Senhoras e senhores, boa noite. Sejam todos bem-vindos à nossa sétima reunião ordinária da Câmara Municipal de Janaúba. Eu queria fazer uma saudação especial a essa juventude bonita que se faz presente aqui hoje no plenário, a galera do terceiro ano, ensino médio técnico aí, que está estudando sobre vigilância em saúde do Instituto Federal aqui na frente da Câmara. Uma saudação especial a vocês, alunos, sejam todos bem-vindos, bem-vindas ao excelentíssimo, digníssimo professor Lucimar Salles Dias, ele que está fazendo esse trabalho aí com o tema em geopolítica. Obrigado, professor, obrigado pela sua presença. Esse professor que sempre faz a diferença aqui na educação em Janaúba. Fazendo a saudação especial também aos nossos alunos do Centro Dia da APAE, que se faz presente. Daqui a pouquinho vão estar fazendo uso da tribuna, em nome da professora Tiazinha, que marca a presença aí, meu amigo Kleber. Sejam bem-vindos a toda a comunidade. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos vereadores. Ramon Alessandro Araújo, presente. Carmelina Romana Silva Teixeira. Presente. Almídia Santos. Gesto do Espírito Santo Souza, presente. Aldarim Soares Cordeiro. Presente. Bruno Henrique Oliveira Mendes. Presente. Derlan Miranda dos Reis. Elismácio Borges Ferreira. Presente. Hugo Leonardo Dias Carles. Presente. Islane da Silva Pedro. Presente. João Pereira da Silva. José Tarcísio Mendes. Presente. Leobino Antônio de Bem. Presente. Valdeir dos Santos Silva. Presente. Luiz Carlos Lopes. Presente. Em respeito à palavra de Deus, eu convido a todos a ficarem de pé para ouvirmos a leitura bíblica. Leitura bíblica. Salmo 107, versículo 35 a 38. Transforma o deserto em açudes e a terra ressecada em fontes. Ali ele assenta os famintos, para fundares uma cidade habitável. Semeares lavouras, plantares vinhas e colheres um grande safra. Ele os abençoa e ele se multiplica, e não deixa que os seus rebanhos diminuam. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sob a proteção de Deus, em nome do povo janaubense, iniciamos os nossos trabalhos. Solicito ao senhor secretário faça a leitura da ata da reunião anterior. Ata da quinta reunião ordinária da Câmara Municipal de Janaúba, Minas Gerais, da 20ª legislatura, em 7 de março de 2022. Sobre a presidência do vereador Ramon Alessandro Araújo, às 18h10, compareceram os vereadores Aldarim Santos Cordeiro, Almir Dias Santos, Carmelina Romana da Silva Teixeira, Derlan Miranda dos Reis, Elismácio Borges Ferreira, Gesto do Espírito Santo de Souza, Hugo Leonardo Dias Carles, Islane da Silva Pedro, João Pereira da Silva, José Tarcísio Mendes, Leozinho Antônio de Bem, Ramon Alexandre Araújo, Valdair dos Santos Silva, Luiz Carlos Lopes. Ausente, o vereador Bruno Henrique Oliveira Mendes. E o senhor presidente, após a chamada, verifique-se a lista dos comparecimentos, registra a existência de números regimental. Declara a abertura da reunião. Sobre a proteção de Deus, em nome do povo janaubense, iniciamos nossos trabalhos. Após, o senhor presidente passa-se para a primeira parte da reunião, foi feita a leitura bíblica e da ata da reunião anterior, que foi aprovada sem ressalvas. Logo depois, o senhor presidente solicitou a leitura das correspondências que constou-se o ofício do gabinete do vereador Bruno Henrique de Oliveira Mendes, constando justificativa pela ausência, por motivo de doença, do ofício PCMC do TRT-PC. Janaúba, cartório número 138 de 2022, com informação acerca da designação para que o doutor Ricardo Esteves do Amaral responda pela delegacia regional da Polícia Civil.
Ofício número 077-2022. Expedido pela presidência desta Câmara em resposta do ofício da Polícia Civil de Minas e do DRP. DRP da Polícia Civil. Janaúba, cartório número 138-2022. O ofício do gabinete número 66-2022. Informando-se a impossibilidade de comparecimento da reunião do secretário municipal de obra, o senhor Ailson Aparecido Rocha, que foi convocado pelo requerimento 038-2022, foi colocado em apreciação e a sugestão de envio de novas convocações ao secretário de obras para o comparecimento na reunião ordinária do dia 21/3/2022, que foi aprovada pelo plenário. Logo depois, o senhor presidente passou para a segunda parte da reunião, que compreendeu, encaminhando de matérias da comissão permanente competente para emissão de parecer do artigo 27 do projeto de lei número 039/2022, estabelece o agendamento telefônico de consultas médicas para idosos e portadores de necessidades especiais das unidades de saúde do município. De autoria do vereador Leobino Antônio de Bem, como orador escrito, constou o senhor Elismácio Borges Ferreira, vereador, emenda parlamentares, como também Almir Dias Santos, vereador, apresentação de relatório da Secretaria Municipal de Promoção Social sobre o aluguel social. Passou-se para a discussão e votação em turno único, quando foi aprovado por unanimidade o projeto de lei número 031-2022, dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 20 mil, no orçamento vigente de 2022, as dotações orçamentárias que especifica e altera a lei municipal número 2480, de 8 de dezembro de 2021, que institui o plano plurianual do município de Janaúba para o período de 2022 a 2025. E a lei municipal número 2481, de 8 de dezembro de 2021, com fundamento no artigo 43 da lei 4320 de 1964 e no artigo 167, inciso 5º da Constituição Federal e das outras correspondências de autoria do Poder Executivo Municipal. Foi lida a redação final, passou-se para a discussão e votação em primeiro turno do projeto de lei 027/2022. Institui-se no calendário de eventos oficiais do município de Janaúba a Semana Municipal da Juventude e das outras providências, de autoria do vereador Leobino Antunes de Bem. Projeto de lei 028-2022 dispõe sobre a obrigatoriedade do teste da linguinha nos recém-nascidos do município de Janaúba, de autoria do vereador Valdeir Santos Silva. Projeto de lei 030-2022 institui-se o Dia Municipal de Homenagem às Vítimas de Covid-19, de autoria do vereador Bruno Henrique de Oliveira Mendes, e do projeto de lei 032-2022, da denominação a rua projetada em continuidade da rua Boaventura Marques da Silva, no bairro Jacarezinho, de rua Jacinto dos Santos, de autoria do vereador Gesto do Espírito Santo de Souza. Lidos os pareceres discutidos, projeto foi colocado em votação, todos os projetos foram aprovados em primeiro turno, em unanimidade. Passou-se a votação de projeto de lei em segundo turno, sendo aprovado por unanimidade na forma apresentada o projeto de lei 022-2022, declara de utilidade pública deste município outro Clube Sul, Janaúba, Minas Gerais, e das outras providências de autoria do vereador Ramon Alexandre Araújo. O projeto de lei 029-2022,
da denominação a Rua M, localizada no bairro Vila Isaías Pereira, de Rua Paulo Afonso Pinheiro, de autoria do vereador Lealbino Antunes de Bem. O senhor presidente segue-se discussão e votação em turno único da seguinte proposição. Requerimento número 051 ao 057 de 2022. Indicações de necessidade. Número 0663 a 075 de 2022. E moções número 029 de 2022. Após as proposições foram ser aprovadas por unanimidade, o senhor secretário faz as chamadas respondendo os vereadores Adarim Soares Cordeiros, Almir Dias Santos, Carmelina Romana da Silva, Teixeira, Derlan Miranda dos Reis, Elismácio Borges Ferreira, Gerson do Espírito Santo, Hugo Leonardo Dias Carlos, Islano de Silva Pedro, João Pereira da Silva, José Tarcísio Mendes, Lealbino Antunes de Bem, Ramon Alexandre Araújo, Valdeir do Santo Silva, Willis Carlos Lopes. O senhor presidente encerra essa reunião às 20 horas, convocando os vereadores para as ordinárias de deliberativa, acontecendo no dia 21 de março de 2022, às 16 horas, com a pauta do dia a ser anunciada posteriormente. Eu, Almir Dias Santos, primeiro secretário, lavrei a presente ata, que lida e aprovada, vai assinada por mim e pelo senhor presidente. A ata está em discussão. A ata está em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Os contrários, se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das correspondências. Correspondência. Câmara Municipal de Janaúba, Estado de Minas Gerais, gabinete do vereador Cabo Derlan Miranda, justificativa de ausência. Ao excelentíssimo senhor Ramon Alexandre, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, o vereador que se subscreve cumprimentando cordialmente nos termos do artigo 44, inciso 1 do regimento interno desta casa, vem respeitosamente comunicar a Vossa Excelência que não poderão estar presentes na reunião ordinária que será realizada nesta data, dia 21 de março de 2022. Motivo, compromisso anteriormente agendado na cidade de Belo Horizonte. Posto isto, requer a Vossa Excelência o recebimento do processamento dessa justificativa nos termos do parágrafo único do artigo 44, do parágrafo único do artigo 65 do regimento interno desta casa. Pelo que podemos definir, Janaú, Cabo Derlan Miranda, vereador. Câmara Municipal de Janaúba, do Estado de Minas Gerais, gabinete do Sargento Almi, ofício 007-2022. Ao excelentíssimo senhor presidente Alexandre Ramon, presidente da Câmara Municipal de Janaúba, cumprimento cordialmente, dirijo-me a Vossa Excelência, por meio de presentes instrumentos, para justificar a minha ausência na reunião ordinária de hoje, por motivo de prestação de apoio ao integrante das instituições de segurança pública e liderança política durante a mobilização da segurança pública em Belo Horizonte. Atenciosamente, Sargento Almir, vereador. Solicito ao secretário que seja feita a leitura da emenda dos projetos 040 e 041-2022. Câmara Municipal de Janaúba, projeto de lei 040 de 2022. Autoria, vereador João Pereira da Silva. Emenda, disciplina o uso de caçamba estacionária coletora de entulho nas vias públicas do município de Janaúba e das outras providências. Projeto de lei 041-2022. Autoria, vereadora Carmelina Romana da Silva Teixeira. Emenda, institui o título Empresa Amiga da Juventude no âmbito do município de Janaúba nas formas e condições que especifica. Solicito ao seu secretário que faça a leitura dos vetos. Nós temos aí hoje dois vetos.
projeto de lei 015 e 017/2022, juntamente com suas justificativas. Ofício do gabinete, número 068/2022, Janaúba, 16 de março de 2022. Câmara Municipal de Janaúba, seletivo senhor presidente Ramon Alessandro Araújo, senhores vereadores, encaminha o veto do projeto lei 015 de 2022. Ao seletivo senhor presidente, com os meus cumprimentos, sigo me do presente para protocolar mensagem de veto integral ao projeto de lei número 015-2022, de autoria do ministro vereador João Pereira da Silva, dessa egrégia Casa de Lei. Sem mais acertos de ser atendido, renova-se os meus votos nas mais elevadas estimas de instituição distinta em consideração. Anteciosamente, José Aparecido Mendes, prefeito, e Núbia Bruno da Silva, procuradora-geral do município de Janaúba. Ao seletivo senhor Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Janaúba, Minas Gerais. Veto ao projeto de lei 015-2022. Mensagem de veto número 015-2022. Ao seletivo senhor presidente da Câmara, nobres colegas, nobres vereadores, dirijo-me a Vossa Excelência com cordiais cumprimentos para cumprir que ele, com base no artigo 2005 do Regimento Interno desta Egrégia Câmara de Vereadores, decidi autor veto integral à proposição da Lei 015 de 2022, que institui o projeto Agenda Janaúba no âmbito do município de Janaúba, de autoria do vereador João Pereira da Silva. Verificados os pressupostos essenciais, para as razões que adiante se apresta pelo desconflito ensejados das oposições com motivação de inconstitucional nos termos fundamentos apresentados a seguir. Razões do veto. A relevância da matéria prestada-se da proporção e das competências. Verifica-se que perfeição dos emisite legislador do institui-se o projeto Agenda Janaúba no município de Janaúba, cujo escopo e obrigar-se a reserva semanal pelo chefe do executivo e de agenda para cada pasta do primeiro escalão da Prefeitura Municipal de Janaúba, incluindo-se o gabinete do prefeito para visita e audiência, visitação nas diferentes localidades. Localidades janaúbenses e apresentações de sugestões a serem apresentadas pelos legislativos ou pelos vereadores de Janaúba. Inicialmente, destaca-se que não cabe à Câmara Municipal e seus vereadores a atribuição de administrar. O legislativo adita-se normas e o executivo práticas aos atos segundo das normas. Nesse sinêncio de funções que reside-se a harmonia de dependência dos poderes, princípio constitucional e excessivo se aos do governo local. É, se disso que incumbe exclusivamente no Poder Executivo a administração do município, tarefa que engloba-se a criação e estruturação dos órgãos públicos de gestão, assim como a organização e a execução dos serviços e das obras públicas municipais. Para se descumprir dessas tarefas de administração, qualquer atividade da prefeitura ou câmara realizada com suposição de funções de inúmeras vezes incompetente e inoperante, ademais, todas as deliberações da Câmara que invadir ou retirar a atribuição da Prefeitura ou do Prefeito. Inúmeras ofensivas ou os princípios da separação das funções dos órgãos do governo local, podendo ser invalidado, inclusive, pelo Poder Judiciário.
Imaginem, novos senhores vereadores, se nas mais remotas hipóteses, o chefe do executivo diz-se remota, porque o chefe do executivo, sabedor de suas atribuições, jamais o faria. Em ato de verdadeira superação de funções, praticar-se ingerência nas organizações e rotina da Câmara Municipal, isso jamais seria possível, uma vez que o Legislativo possui os seus regimes internos aprovados pelo Plenário e pela Câmara Municipal, com projeto de resolução, não tendo o Prefeito Municipal a qualquer legalidade para se inferir na organização e administração da Casa de Lei. Nota-se que a proposta em comento nos na prática invade-se as esferas da gestão administrativa que cabe ao seu poder executivo. Envolve-se o planejamento e a direção, e a organização e execução dos atos de governo. Isso porque atua-se na legislativa impugnada e equivale-se à prática de ato de administração e de sorte a violar, a garantir a constitucional da separação dos poderes que se encontra consagrado no artigo 2º da Constituição Federal de 1988, bem como no artigo 6º da Constituição do Estado de Minas Gerais de 1989, que dispõe, respectivamente, o seguinte. O artigo 2º são poderes da União independente e harmônico entre si e o Legislativo e o Executivo e o Judiciário. Artigo 6º. São poderes do Estado independente e harmônico entre si o Legislativo e o Executivo e o Judiciário. Dessa forma, a proposta padece-se de vício de inconstitucionalidade formal, eis que, refiro seu autonominativo, mostra-se incompatível com as disposições constitucionais do âmbito federal e estadual, conforme depende-se da leitura dos dispositivos acima transcritos. Isso porque, conforme já asseverado, a matéria da proposta se revela-se estritamente administrativo, eis que somente o senhor chefe do Poder Executivo assiste à iniciativa de leis que crie, como se observa-se no Incorraus obrigações e deveres para órgãos municipais. Tal afirmação tem fundamento inciso 2º do artigo 90 da Constituição Estadual de 1989, de aplicação extensiva aos municípios de força do artigo 1º, do parágrafo 1º do artigo 165 da mesma norma. Assim, no momento em que o legislador se impõe seu poder executivo, reserva semanalmente suas próprias agendas, assim como se de pasta do primeiro escalão da Prefeitura Municipal de Janaúba para estar à disposição do Legislativo. Utiliza-se a atribuição da administração municipal, invadindo-se, portanto, a esfera da competência privativa do senhor do Poder Executivo, e que pode sim ser admitido sob pena de usurpação de poder, invasão de competência. Da conclusão, por todos os pontos se nota-se que a proposta mostra-se incompatível com as disposições constitucionais em âmbito federal do artigo 2º da Constituição Federal de 1988 e estadual do artigo 6º da Constituição Estadual de 1989. Revelando-se a constitucional por vício de iniciativa e imposição das obrigações aos poderes executivos, que pode ser compelido-se em suas atuações com medidas legislativas que interfira em suas órbitas de atribuições administrativas, referindo-se, portanto, aos princípios constitucionais separados dos poderes. Portanto, são essas, senhor presidente, as razões que me levam a opor o veto total da proposta de lei
017/2022, devolvendo a, em obediência do artigo inciso 3º, do artigo 154 e 205 do Regimento Interno da Câmara de Vereadores, artigo 77, inciso 8º da Lei Orgânica Municipal, ao necessário dessas egrécias casas legislativas. Prefeitura de Janaúba, 16 de março de 2022. José Aparecido Mendes, Prefeito Municipal de Janaúba. Núbia Bruno da Silva, Procuradora-Geral do Município de Janaúba. Leu. Isso aqui? Ofício número 069 de 2022. Câmara Municipal de Janaúba, Excelentíssimo Senhor Presidente Ramon Alessandro Araújo, Professor dos Vereadores, encaminho o veto de projeto de lei 017 de 2022, Excelentíssimo Senhor Presidente. Com os meus cumprimentos, sigo os senhores presentes para se protocolar mensagem de veto total ao projeto de lei de número 017 de 2022, de autoria do vereador João Pereira da Silva, dessa igreja Casa de Lei. Sem mais certo de ser atendido, renovo-se os meus votos de mais elevada estima, distinta consideração. José Aparecido Mendes, Prefeito Municipal, Núbia Bruno da Silva, Procurador-Geral do Município de Janaúba, Excelentíssimo Senhor Ramon Alessandro Araújo, Presidente da Câmara Municipal dos Vereadores de Janaúba, Minas Gerais. Veto ao projeto. Mensagem de veto número 017 de 2022. Excelentíssimo Senhor Presidente da Câmara, novos vereadores, dirijo-me a Vossa Excelência com cordiais cumprimentos para se comunicar que, com base ao artigo 205 do Regimento Interno desta Igreja, Câmara de Vereadores, decidi por veto integral à proposição de lei número 017 de 2022 que obriga o Poder Executivo a divulgar em tempo real as despesas e receitas do governo municipal por meio de aplicativo para celulares, de autoria do vereador João Pereira da Silva. Verificamos os pressupostos essenciais para que as razões que se adianta se apresenta, temos se informado e seja dor, da comissão por motivação de inconstitucionalidade dos termos de fundamentos apresentados a seguir. Razões do veto. Do cumprimento pelo município dos princípios da publicidade e eficiência no que se refere à divulgação de receita de despesa em tempo real pelo portal da transparência. O âmbito intencioso diz que o cumprimento da lei complementar em 131 de 2009, lei da transparência que altera a redação da lei de responsabilidade fiscal, no que se refere à transparência da gestão fiscal, bem como fundamentado na lei 12.527 de 2011. O município de Janaúba já mantém esses disponíveis em termo real, registro de repasses ou transferência de recursos, bem como informações pormenorizadas sobre a sua execução de orçamentárias e financeira. Assim, informamos que, para a consulta de tempos real de receita e despesa, os interessados podem se acessar a qualquer momento o portal de transparência através do... Aqui tem o site, né? Disponível no site eletrônico da Prefeitura Municipal de Janaúba, na base de transparência. Da relevância das matérias apresentadas na proposta das competições, competência, verifica-se que a pretensão do eminente legislador é obrigar o chefe do executivo a instituir-se no âmbito da prefeitura
de Janaúba a divulgar a divulgação por meio de aplicativos para celulares informações que permitam a divulgação em tempo real das despesas receitas do governo municipal. É nesse sentido, embora o conteúdo da proposta sobre exame seja-se um tema relevante. Claro, essa é a regra de fixação da competência para iniciativa de processo legislativo e não foi observada por você, que compete assim, o prefeito municipal iniciar o presente projeto de lei, já que trata-se a matéria reservada ao Executivo Municipal e que esta total desamanância com as regras relativas de separação dos poderes. Terceiro, da constitucionalidade pelas inobservâncias do princípio da separação dos poderes e a consequente usurpação de competência. Observa-se flagrante inconstitucionalidade da proposição em comento-se em razão da inobservância dos municípios, dos princípios da separação dos poderes. O supracitado se procedido encontra-se consagrado na lei do artigo 2º da Constituição Federal de 1988, bem como o artigo 6º da Constituição do Estado de Minas Gerais e de 1989, que dispõe respectivamente o seguinte. Artigo 2º. São poderes da União independentes no âmbito normânico entre si, o Legislativo, Executivo e Judiciário. Artigo 6º. São poderes do Estado independentes de harmônio entre si, o Legislativo, o Executivo e o Judiciário. Dessa forma, apesar de não se haver dúvidas quanto à benevolente integração do legislador, o referido ato de normativo se importa-se incompatível com as disposições institucionais do âmbito federal e estadual, conforme depende-se da leitura dos dispositivos acima transcritos. Isso porque, no momento em que esse legislador impôs ao poder executivo a obrigação da divulgação por meio de aplicativos para celulares, de informações que permita que a divulgação em tempo real dessas despesas e receitas do governo municipal. Utiliza-se de atribuições da administração municipal, invadindo, portanto, a esfera de competência privativa do poder executivo, o que não pode ser admitido sob pena de usurpação de poderes e invasão de competência. Observa-se que, para o efetivo cumprimento da proposta impugnada, são necessárias providências, inclusive de ordens orçamentárias de pessoas do cargo do Poder Executivo. Logo, resta evidências que iniciativa do Legislativo, nesse caso, invadiu-se as esferas da gestão administrativa que cabe ao Poder Executivo, deixando de observar o princípio da independência entre os poderes consagrado no artigo 2º da Constituição Federal de 1988 e no artigo 6º da Constituição Estadual de Minas Gerais de 1989, maculando-se a proposta de inconstitucionalidade em razão do vício de iniciativa e legitimidade por impor claramente obrigações ao Poder Executivo Municipal. Destaca-se que diz respeito às competências dos poderes, lição do autodeterminador Welles Bros. Bills, atribuição típica se de predomina-se da Câmara Normativa, isto é, de regular a administração dos municípios, a conduta dos municípios no que se afeta aos interesses locais. A Câmara não administra o município, estabelece apenas as normas de administração. Não compõe nem dirige funcionalismo da prefeitura. É dita tal somente a prescrito para a sua organização de direção.
Há interferências de um poder em outros ilegítimas por atentatórias da separação de Constituição das suas funções. De um modo geral, pode-se a Câmara se pôr deliberação dos plenários indicar medida administrativa ao prefeito adjuvante as causas, isto é, instituir a colaboração sem força coativa ou obrigatória para o executivo. É que não pode-se prover situações concretas para por seus propostos atos impor ao executivo a tomada de medidas específicas de suas exclusivas competências e atribuições. Anulando-se funções do executivo ou suprimindo-se atribuições do prefeito, a Câmara praticará ilegalidade irreprimível por via judicial. Toda deliberação da Câmara que invade-se ao retirar-se a atribuição da prefeitura ou do prefeito é nula, ofensivo ao princípio da separação das funções dos órgãos e do governo local, que está no artigo 2º do Constituinte, do artigo 31, podendo-se ser invalidado pelo Poder Judiciário. Respeite-se que a proposta se impugnada cria-se, evidentemente, se novas despesas por parte da municipalidade, sem que tenha-se havido-se indicações das fontes específicas de receita para tanto, inclusão dos programas da lei orçamentária anual. Quarto, na constitucionalidade em razão do dispendio não previsto. Isso dando-se que, além de criar obrigações ao executivo, a referida se proposta se de fato não indica os recursos orçamentários necessários para essa cobertura dos gastos decorrentes da criação de aplicativos para celulares que permite a divulgação em tempo real das despesas de receita do governo municipal. Haja vista que ordena-se atividade nova na administração pública, cuja instituição demanda-se meios financeiros que não foram previstos nas leis orçamentárias. Dessa forma, caso a proposição sobre o examine-se, sancionada-se, está-se criando-se um dispêndio não previsto no poder municipal, preferindo por conseguinte disposição no artigo 167 da Constituição Federal de 1988, do artigo 161 da Constituição Federal de 1989, em razão da inobservância dos limites estabelecidos na Lei Complementar Federal número 101, de 4 de maio de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal. Assim, observa-se que o dispositivo superestado corroboram-se a manifestar a inconstitucionalidade para prever aumento de despesa sem prévia dotada orçamentária, incaindo-se, inclusive, se é dispositivo da Constituição da República e de 1988, no mesmo sentido, inciso 1 e 2º do artigo 167. Portanto, faz-se necessário salientar que a ausência dos referidos recursos impede seu cumprimento de gestão financeira responsável, tendo em vista a importância da transparência no que se concerne ao despedido daquilo que se aprova em lei, a fim de saber se esse gasto fiscal é suficiente para sustentar inovações das políticas públicas. Necessárias, nos termos do artigo, do parágrafo 1º, do artigo 1 e da Lei Complementar Federal número 101 de 2000, a saudade da gestão fiscal compreende a prevenção de riscos e a correção de desvio com a finalidade de manter esse equilíbrio das contas públicas. Assim como o instituto diz, alcançar-se a manutenção do mencionado equilíbrio financeiro,
Cita-se a Lei Complementar Federal limitando seus atos administrativos e legislativos, que se aumenta seus gastos e reduz os gastos ou reduz a receita nas termos do artigo 16 e 17, que prevê o seguinte. Artigo 16. A criação da situação do aperfeiçoamento da ação governamental que carreta-se aumento e das despesas serão acompanhadas de: primeiro, estimativa do impacto do orçamento financeiro do exercício de que deve entrar-se no vigor nos dois subsequentes. Segundo, declara-se do ordenador sobre as despesas de que o aumento tem adequadas orçamentárias financeiras com a lei orçamentária anual, compatibilidade com o plano plurianual e com a lei de diretriz orçamentária. Parágrafo 2º. Estimativa de que trata-se o exercício primeiro serão acompanhados dos premissas e metodologia dos cálculos utilizados. Artigo 17. Considera-se obrigatório de caráter continuado as despesas correntes devidas, derivadas de lei, medidas provisórias aos administrativos e normativos que fixe para as artes para entre obrigações legais e das suas execuções por um período superior de dois exercícios. Parágrafo 1º. Os atos que se criaram e aumentaram essas despesas de que trata-se deverão se ser instruídos com estimativa prevista no inciso 1 do artigo 16, demonstra-se a origem dos recursos para seu custeio. Note-se que, além da necessária compatibilidade do ato legislativo ou com a lei de responsabilidade fiscal, o inciso 2º do artigo 16, acima transcrito, estabelece-se que haja adequação orçamentária e financeira com a lei orçamentária anual, compatibilidade com o plano plurianual com a lei de diretriz orçamentária. Dessa forma, conforme isso demonstrado, sim, a proposta mostra-se inconstitucional, haja vista que o Poder Legislativo impõe uma obrigação que ocasiona-se gasto não previsto para o município, trazendo em dispêndio irregulares ao ente, que além de não se dispor dos seus recursos necessários para garantir a execução das despesas, não conta com a previsão orçamentária precedente, o que alimentar para cumprir-se regramentos das leis de responsabilidade fiscal. 5º, da conclusão. Diante de todos os expostos, a proposta de si mostra inconstitucional por visto de iniciativa e declara afrontas ao princípio constitucional das separações de poderes, consagrado no artigo 2º da Magna Carta do artigo 6º da Constituição Estadual de 1989, bem como pelo consequente impacto financeiro orçamentário causado pelo dispêndio previsto em desrespeito aos dispositivos da Lei Responsabilidade Fiscal no artigo 167 da Constituição Federal de 1988 e do artigo 161 da Constituição Estadual de 1989. Portanto, são essas, senhor presidente, as razões que me levam a opor veto total à proposição da lei número 017 de 2022. Devolvendo-a em obediência ao artigo, inciso 3º do artigo 154 e 205 do Regimento Interno da Câmara dos Vereadores, artigo 77 do inciso 8º da Lei Orgânica Municipal, ao necessário exame dessas regressas casas legislativas. Prefeitura Municipal Geral, 16 de março de 2022. José Aparecido Mendes, Prefeito Municipal. Núbia Bruno da Silva, Procuradora Geral do Municipal Geral. Muito bem. Nós vamos montar uma comissão para analisar os dois vetos. Vou nomear aqui três vereadores
no meu vereador Gerson da Ambulância, vereador Valdeir do Leilão e também o vereador José Tarcísio Mendes, da Comissão Legislação, Justiça e Redação. Hoje nós temos orador inscrito. Comemoramos hoje o Dia Mundial da Síndrome de Down. Nós temos aqui a Naniara Mendes Silva, ela que é aluna no Centro Dia da APAE. Ela vai falar para a gente sobre esse dia, dia marcado pela inclusão, Dia Mundial da Síndrome de Down. Naniara. Boa noite. Boa noite. Meu nome é Naniara. Eu estive lá na APAE com tiazinha, né? Estou apresentando pela APAE. Eu tenho 40 anos. E você? Cumprimentar as colegas Jéssica Fabiano, Tamires, Massadeu, Jesse, todo mundo de pé, pelos colegas, minha gerente Rúbia, queremos mais inclusões muito para o nosso dinheiro hoje, outro dia mundial. Abraço a todos, muito obrigada. Obrigado, Naniara. Obrigado, professora Tiazinha, professora Rúbia, toda a equipe da APAE que se faz presente. Esse trabalho magnífico que vocês fazem aí junto ao Centro Dia da APAE. Parabéns, parabéns pelo dia de vocês. Parabéns pela luta, pela inclusão. E a inclusão, ela se faz a cada dia. Nós temos mais um orador inscrito, o secretário de obras, o senhor Ailson Aparecido Rocha. Ele foi convocado pelo requerimento 038/2022, de autoria da vereadora Islane Pedro e também do vereador Derlan Miranda. Ele que vai falar sobre, explanar sobre as obras, esclarecimento sobre os motivos legais que estão impedindo que os moradores da estrada da Fazendinha Irmã Linda, a comunidade em torno do aeroporto localizado no bairro Jacarezinho, de conseguir junto ao órgão competente da Prefeitura Municipal de Anaúba da certidão de número. Então, secretário Ailson, quero te chamar, convidar, se tiver, quiser fazer presença aqui junto com o secretário, faz parte do corpo da prefeitura, que é o engenheiro Carlos Felipe, pode acompanhá-lo. O secretário tem 10 minutos para fazer o uso da palavra, depois eu vou descer a palavra primeiro para a vereadora Islane, terá 5 minutos, se quiser fazer o uso, e depois os demais vereadores, 2 minutos. Cumprimentar o presidente Ramon, em nome de Ramon e do nosso líder da Ori, cumprimentar todos os outros vereadores. Boa noite ao público, né? E boa noite a todos os cidadãos de Anaúba que estão acompanhando pelas redes sociais. Foi nos convocado hoje para falar a respeito das certidões, né, de número, que na verdade está mais relacionado ao setor administrativo, o setor de cadastro, mas enfim, de qualquer forma eu vim e toda essa área que está dentro do perímetro urbano da cidade, ela trata-se de áreas que não estão documentalmente de forma correta, né? São áreas que
que a gente que são áreas que estão invadidas e que ainda está no processo de a gente reunir não só o município, né, mas envolver também outras entidades, a Câmara, por exemplo, né, o Ministério Público também, para a gente tratar a respeito dessas áreas. Então, Islane, foi você que fez a convocação, né? São áreas que estão, né, no momento, invadidas, o município entende como áreas invadidas, por esse motivo que o município não tem disponibilizado as certidões, que com as certidões que as pessoas vão conseguir fazer as ligações de água e de energia, né, e também ter outros tipos de vantagens com relação ao município. Mas o município está aberto, né, juntamente com vocês aqui, para a gente discutir, buscar uma forma de tentar resolver essa situação que já vem há muito tempo, né? Não é uma situação dessa gestão, desse ano ou do ano passado. São situações que vêm ao longo do tempo, né? E aí a gente está à disposição, sim, de ouvir a população, o pessoal que está lá sentado, e tentar buscar uma alternativa, a gente tentar uma solução, né? Então, eu venho aqui falar que a gente está totalmente disponível a ouvir e a buscar, a traçar uma estratégia para a gente tentar resolver essa questão. Eu vou passar a palavra para a vereadora. A senhora tem 5 minutos para explanar. A senhora que é a autora do requerimento, por isso fica à vontade. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres colegas. Público presente, público que nos assiste pelas redes sociais, boa noite. Quero cumprimentar o nosso amigo TT, que está aqui, né? Veio participar, muito. Seja bem-vindo. Boa noite, senhor Ailson, nosso secretário de obras, né, secretário do município. Eu agradeço a sua presença aqui, né? Que são muitas as dúvidas. O nosso município ele tem passado por vários problemas, né? E a gente sabe que tem muitas demandas ali na prefeitura e a gente não está conseguindo ter esse encontro, por isso que o senhor foi convocado aqui para responder essa demanda aí. Eu convoquei justamente o senhor aqui nessa casa para que possa fazer o esclarecimento, né, a respeito desse terreno ao redor do aeroporto, ali no bairro Jacarezinho. Os moradores daquele local ali me procuraram pedindo ajuda, socorro. Como o senhor bem disse aí, não é um problema dessa gestão, problema que se arrasta há longos anos aí, né? Mas que os moradores aqui estão sofrendo ali. E eles me pediram uma ajuda, porque viram em mim assim a representante, né, que poderia trazer para essa casa aqui a voz deles ali. Eu tentei uma reunião junto ao executivo para falar desse assunto, infelizmente não fui atendida, né? Aliás, não tenho conseguido a agenda ali, né, no executivo para atender as minhas demandas, não, as minhas não, as demandas do povo, né? Infelizmente, por isso que eu convoquei o senhor. Eu procurei um servidor lá no setor de patrimônio lá da prefeitura e o mesmo me informou que ali é um terreno, né, realmente invadido, é um terreno que pertence à União, né, e que algumas pessoas do município, né, ele falou que é da União, algumas pessoas invadiram ali há um tempo atrás, essas pessoas, algumas dessas pessoas nem ali estão mais, porque elas já venderam para outros, foram repassando, e ali foi crescendo o problema. Em outras gestões, alguns moradores conseguiram a certidão e conseguir instalar ali a água da Copasa, né? E de alguns anos para cá não consegue mais essa certidão. Mas que existe uma solução. Ele falou que existe uma solução. Ele falou que ali o problema é que é realmente público o terreno, mas pode ser feito uma mudança, tem que olhar legalmente, que eu desconheço, eu não tenho conhecimento jurídico para poder falar isso, mas nós temos a assessoria na prefeitura, que pode falar se realmente isso aí pode acontecer. Mudar a nomenclatura a partir de um ato legal, né? Ali pode se chamar colonização, como aconteceu lá em Nova Porteirinha. Chamando colonização esses terrenos invadidos
eles vão ser regularizados e aqueles moradores eles poderão receber a documentação necessária para solicitar a certidão de número. Então, portanto, né, eu gostaria de saber do senhor, se o senhor tem esse conhecimento, se o senhor pode procurar, se o senhor não tiver o conhecimento, pode procurar ali o responsável pelo setor de patrimônio e trazer essa resposta para nós, porque pelo que o senhor falou aí, o senhor não tem esse conhecimento desse fato que ele me falou, né? Porque aqueles moradores ali, eles precisam do básico, eles não estão pedindo nada demais, não. Eles estão pedindo o direito deles, que é o direito ao saneamento, eles estão pedindo direito à água. Teve uma moradora que morreu lá há pouco tempo, eu não posso falar se foi, mas eles me informaram que acham que é pela água que eles estão tomando ali, que é água de poço. Ela desenvolveu câncer ali, ela acabou morrendo recentemente. E eles estão pedindo dignidade. Dignidade que eles pedem. Então, é isso aí que eu gostaria que o senhor olhasse, nos falasse, se há essa possibilidade. Transformar ali em colonização. Muito obrigada. Esse assunto será discutido junto ao setor jurídico, né? A gente vê a possibilidade de se transformar nessa colonização, né, que você sugeriu. A gente vai discutir, sim, ver essa possibilidade, ver dentro do trâmite legal, né, o que pode ser feito, se isso pode realmente vir a ser uma alternativa ou buscar uma outra alternativa. Né, mas, de qualquer forma, como eu disse no início, esse assunto é um assunto que a gente tem, sim, interesse em buscar uma solução. Né. Não foi colocado para o setor lá essa questão da colonização? Ainda não cogitou esse assunto? Não, ainda não foi levantada essa possibilidade. Hipótese, não. Não, ainda não. Tá, muito obrigado. Mais algum vereador queria usar a palavra? Essa palavra, senhor presidente. 2 minutos. Pode usar. Senhor presidente, novos colegas, público que nos assiste através das redes sociais. Público presente, é um prazer recebê-los todos aqui nessa casa legislativa. Essa confusão aí, presidente, ela se arrasta. Desde quando eu entrei nessa casa, que já vinha nada, foi no mandato do prefeito Zé Benedito. Algumas certidões na época foram concedidas mesmo. E tão logo o Ministério Público tomou ciência disso, e o jurídico da Câmara, da Prefeitura também tomou ciência que é ilegal fazer isso por se tratar de uma área de invasão, aí foi cancelado essas certidão de número. É tanto que eu tenho até um pedido aqui, que Vossa Excelência está falando aí, é verdade, as pessoas que ali estão, tenham principalmente a mais direita, quem vai daqui para o Jacarezinho, tem muitas famílias pequenas, em pedaços de terra menores, que vivem de uma horta ou de outra coisa lá, que vivem com a água do rio Burutuba, ou então de cacimbas ali. Então é água que realmente não é água boa para se beber. Eu entrei com a denúncia no Ministério Público, relatando toda essa situação, e o Ministério Público respondeu que o município não poderia dar esse certidão devido à questão da invasão e os terrenos. É do município, não é, ali não é terreno federal, não, é do município. Inclusive, ali na época de Zé Benedito, foi feito um loteamento, ali é loteado, e o município tem escritura daquilo ali. Nós trouxemos isso aqui para essa casa, e tentamos discutir isso nessa casa na época, até foi na época do prefeito Iuj, inclusive o ex-prefeito Isaildo participou dessa reunião conosco aqui enquanto vereador, e estava prestes a se ter uma solução disso e aí acabou o mandato, esqueceram. Veio o prefeito Isaildo, também passou e está chegando aí o mesmo problema. Já disse nessa casa aqui na reunião que Vossa Senhora, Vossa Senhoria levantou essa questão aqui. É um problema que nós temos que assumir, que nós temos que ter aqui uma audiência pública entre o Executivo, o Legislativo e o Judiciário para tentar resolver. É só, presidente. Obrigado. A palavra, presidente. Vereadora Carmelina, 2 minutos. Boa noite a todos, público que nos assistem. Estive também com moradora, né? Pessoas que possuem terreno nessa área, lá perto ao aeroporto.
e conversamos diretamente com o prefeito ano passado. E ele disse que teria uma solução, né, que inclusive encaminharia para esta Câmara. Isso nada formal, uma conversa verbalmente. Então, assim, creio que tem que arrumar uma solução. Assim como tem outros lugares que resolveram, que hoje o pessoal consegue água, luz, salvo um dia lá na beira da barragem, né, que também tinha essa discussão e parece que não foi resolvida, né, se eu estiver equivocada, Vossa Excelência, que é líder do prefeito, ou o próprio secretário também possa me corrigir, mas, salvo engano, lá teve uma solução. E acredito eu, né, que a partir de agora pode ser que não venha mais autorizar por ser invadido, como diz o secretário. Mas os que já estão, que faz por merecer, né, aquilo que lhes assistem. Porque também faltou da administração uma fiscalização para que esse pessoal não tivesse seus gastos, né? Hoje a gente vê lá investimentos altos, ou até mesmo aquelas pessoas que sobrevivem daquelas plantações. E aí? Vão ficar perdidos? E aí? Cadê a saúde desse pessoal? O que compromete até mesmo o município? Uma vez que a pessoa não tem seus direitos garantidos, saneamento básico, compromete o município também, né? Esse pessoal vai para o regional, vai gerar despesas. Então eu vejo que tem que ter uma solução, sim. No mais, muito obrigado, senhor presidente, e satisfeito, secretário. Obrigado, vereador Hugo. Boa noite, senhor presidente, demais colegas, público presente, todos que nos acompanham pelas redes sociais e TV. Aí os agradecer você por toda vez que eu solicito pelo telefone, a sua própria equipe, sempre está disponível para solucionar os problemas da população. Como eu estou lá diariamente perturbando, incomodando, sempre pedindo capacitações, porque como eu vim da saúde, fica um pouco leigo de entender a infraestrutura da cidade. Fico muito orgulho, tenho muito orgulho de ser me capacitado no primeiro dia que eu pisei lá no seu gabinete. Mando um abraço para toda a equipe. Eu vou fazer duas indicações de necessidade aqui, é isso. Uma é para manutenção dos aparelhos de atividade física nas comunidades rurais, né, os IPTs. O senhor tem que esperar ser votado. Não, esperar ser votado. Não, o senhor está passando para ele, sua informação não pode passar, não? Então tá bom, então, presidente. Obrigado. Ser votado. Mas, vereador Willis, tem a palavra, dois minutos. Boa noite, senhor presidente. Nossa, presidente, só questão de ordem. Vossa Excelência dia em interrogar o secretário aí, se ele está apto a responder outras perguntas não relacionadas ao qual foi colocado. Aí sim, se ele falar que tiver, aí sim pode sair várias pessoas. O senhor está tá aberto? Estou à disposição. Beleza. Vereador, vou colocar o tempo de. Então quer dizer que eu posso, então, né? Que eu tenho direito, né? Pela ordem, senhor presidente. Encerra o primeiro e abre o outro, senão. O senhor vai colocar a indicação para ser votada. Né? Correto, mas era bom pelo menos comunicar, questionar. Se você não tiver o direito, pode falar, presidente. Eu não pergunto. Mas, presidente, eu acho que o vereador Badego, que aí termina esse assunto e depois. Tá. Então, a gente volta nesse assunto do senhor, vereador. Deixa eu passar para o Índio, o senhor vai falar nesse tema aqui, né? Então, vai lá, dois minutos. Boa noite, senhor presidente, novos colegas. Boa noite à plateia que nos acompanha pessoalmente e o pessoal que nos acompanha pela TV e pelas redes sociais. Um bom dia especial ao secretário Ailson. Antes de começar a fazer algumas pontuações, parabenizar a Ailson pelo brilhante trabalho que tem feito, um trabalho realmente diferenciado para a nossa cidade. Eu só queria pontuar nessa situação, que é uma situação extremamente delicada. Queria pedir, se eu passar por alguns segundos, presidente, se o senhor me deixa. É porque o vereador, nós somos os representantes legítimos da população. Quando tem um problema dessa magnitude, dessa gravidade, o pessoal está coberto de razão de procurar os vereadores para tentar intermediar. Mas nós não podemos esquecer que nós somos uma casa de lei. Nós temos que tentar defender a população, mas dentro da legalidade. Nós não podemos fugir disso. Por que que eu falo isso? Porque, como o secretário disse aí, que são terras invadidas, a
Constituição é muito clara quando ela diz que não existe uso capião de, terras públicas. Ou seja, legalmente, essas terras não vão poder ser dada titulação para essas famílias. Como o secretário está aqui pessoalmente falando, em nome dele e do prefeito, que o executivo está disposto a achar uma solução, então, de repente, talvez uma audiência pública, senhor presidente, talvez seja um excelente caminho para, se não tiver realmente como legalizar aqueles imóveis, de repente o executivo possa ceder outro imóvel num outro lugar, de forma que a gente tente buscar uma solução para essas famílias, que elas merecem ser atendidas e que a gente não precise passar por cima da legalidade. A gente não pode esquecer que nós, não, em nome de atender uma necessidade, nós não podemos passar por cima da legalidade. Mas também, como disse a vereadora, e isso é extremamente válido, vereadora Zani, o povo que ali está e está precisando, a gente não pode esquecer da dignidade da pessoa humana. Então, nesse ponto, é muito válido a nossa tentativa de resolver o problema das famílias ali locadas. Então, diante da gravidade desse assunto, senhor presidente, eu acredito que não é um assunto de fácil solução, então, por isso eu pedi a palavra para recomendar um aprofundamento, de repente o Ministério Público, chamar o Executivo para uma audiência pública, para a gente tentar achar uma solução de forma que a gente não quebre a legalidade para nós termos um caso de lei, mas que a gente realmente possa contribuir de alguma forma com as famílias que ali estão instaladas. Boa tarde, colega. Quando o senhor colocou aí que a gente tem que tentar defender a população através das leis, o senhor está coberto de razão. Ninguém aqui está querendo passar por cima da lei, não. A gente não está querendo passar. E os moradores, eles querem, de forma legal, né, uma posição do executivo. É por isso que o representante, o secretário, está aqui. Porque eles já tentaram, já procuraram ter um diálogo com o executivo e não conseguiram. E quando eles procuram o vereador, é porque o vereador está mais próximo. Não é que a gente sabe que é casa de leis. A gente não está aqui para buscar atalhos, não. Nós estamos como representantes do povo e para mediar esse conflito. O senhor está entendendo? Não é querendo ultrapassar poderes, não. Eu gostaria de deixar isso bem claro, porque eu não vim aqui, não convoquei para poder falar que nós temos esse poder de resolver. E sim buscar, junto com o secretário e o executivo, procurar uma solução. Obrigada, viu, colega? Perfeito. Só para concluir aqui um segundinho. Quando eu falei assim, vereador, é porque foi dito que em outros mandatos foram concedidos essas certidões de forma irregular. Então, isso aí às vezes desperta na população que se foi feito errado no passado, pode ser feito errado novamente. Isso a gente não pode compactuar. A gente não pode compactuar com a extensão de uma ilegalidade para corrigir um problema. É só nesse sentido que eu falei. Mas me coloco à total disposição, como eu acredito que toda a Câmara aqui, para ajudar e contribuir no que for possível para a solução desse problema. Mais algum vereador nesse assunto? Boa, presidente. Vereador José Tarcísio, 2 minutos. Boa noite a todos. Quero agradecer a sua presença. Carlos também, obrigado pela presença. Eu acho que o assunto já está se estendendo, né? O problema está se estendendo em vários mandatos, que seria bom resolver, não virar uma bola de neve. Agora, eu não sou contra a presença do Ailson aqui, mas eu acho que não seria a pessoa ideal para discutir esse assunto. Ele não seria mais na parte jurídica e na parte de cadastro, pelo menos chefe de gabinete. Estive com ele conversando, sei que não é assunto da... Embora vai se envolver a parte de engenharia, mas por enquanto não é da parte dele. E eu quero trazer algumas informações que no mandato passado a administração estava tentando resolver esse problema com, não sei se seria colonização ou doação, eles já tinham uma sugestão se seria, não sei, o meio jurídico, mas seria de
Se não me engano, acho que era um hectare para cada proprietário. É, teve algum problema, porque tinha gente que tinha mais de hectare, aí não estava difícil fechar o mapa. Então, a solução que estava tendo no mandato passado era essa. Um hectare para cada um e faria o levantamento de tudo. Então, parou, não sei por que parou, né? Mas já estava encaminhado isso aí. Inclusive, o topógrafo Filó que estava mexendo com isso. Não, de Rússico deu continuação na de Jaú também e ficou só no engatinhando. E isso ia ter bom resolver, porque, não sei se vocês sabem, o aeroporto, por exemplo, está proibido a ANAC proibiu de descer aeronaves porque não tem visibilidade. Há muita área que pega uma plantação de coqueiros lá que atrapalha a visão dos pilotos, então já está afetando isso. Então hoje o aeroporto não tem permissão mais para funcionar. Então vai ter que fazer uma roda, vai ter que limpar as laterais para ter condições da ANAC novamente autorizar. Então essas informações, presidente, viu? Agradecer e se coloco à disposição. Mais algum vereador sobre o assunto? Então vou voltar a palavra ao vereador Hugo. Vossa Excelência, fazer a conclusão aí. Só um minuto, senhor. Boa noite a todos. É, eu queria que você olhasse com carinho, era o bairro Nova Esperança, que eu até comuniquei com você, sobre aquela parte do gramado lá para ver se dá uma limpada, e sobre os aparelhos da atividade física nas comunidades rurais, você dá uma olhada para ver se pode dar manutenção para o IPERDI, o idoso, poder também fazer a atividade física dele. E a limpeza na avenida Júlia Gomes de Freitas, no bairro Barbosa, viu? E no mais é só isso, só, e agradecimento só. Mais algum vereador? Vereador Gerson, da Mudança, tem a palavra. 2 minutos. Boa noite a todos. Boa noite a todos que estão assistindo. Eu queria, Ailson, que você falasse um pouquinho sobre a pavimentação da zona rural, das estradas, como é que está o andamento. Entendeu? Eles são procurados. Aí eu queria que você falasse um pouquinho aí. Obrigado, Ailson. É, pavimentações ou manutenções desse, pavimentações é, desde o ano passado, né, que nós assumimos, nós temos feito, né, o prefeito tem investido muito nessa parte de infraestrutura, principalmente na parte de pavimentação. É, nós hoje a gente já está com 35 ruas, dentre ruas finalizadas e ruas em andamento. É, além dessas 35 ruas, que são investimentos de recurso próprio, ruas em todos os bairros, né? Nós fizemos em todos os bairros, foram contemplados com uma ou duas ruas. É, essa é a etapa 1 de pavimentação. Além dessas 35 ruas, nós temos diversas outras ruas. O ano passado nós fizemos diversos convênios, graças aos recursos, né, principalmente do nosso deputado federal Diego Andrade e também do nosso deputado estadual Tadeuzinho. Nós temos de ruas de convênio mais de 4 milhões de investimento, todos já cadastrados junto à Caixa Econômica. É, além desses convênios, dessas ruas que já estão em andamento, hoje nós encaminhamos para licitação mais um pacote, uma segunda etapa. Essa etapa vai contemplar uma avenida importante da cidade, que é a Avenida Tancredo Neves, onde vai ser feito, além de drenagem, vai ser feita pavimentação em CBUQ, que é um tipo de asfalto de maior qualidade. Então essa foi para a licitação hoje, obra de mais de 2 milhões de reais, que vai ser realizada também com recurso próprio. É, encaminhamos também hoje um outro investimento de mais de 5 milhões de reais em recapeamentos de avenidas na cidade. É, a gente vem ao longo dos anos, as gestões vêm gastando muito com o serviço paliativo que tem que ser feito, que é a operação tapa buraco. Então nós entendemos esse ano que vamos fazer os investimentos também nos recapeamentos, para a gente ter uma pavimentação de melhor qualidade. Então nós hoje também foi para a licitação
mais de 5 milhões de investimento na área de recapeamento. Também será realizado recapeamento em CBUQ, que é um material asfáltico também de melhor qualidade. Vão ser recapeadas as avenidas, a Avenida do Comércio, que é uma avenida que esse ano ficou bem destruída, né, com as chuvas, as fortes chuvas aí que nós tivemos no final e início desse ano. A Avenida Santa Mônica, que é uma avenida importantíssima, que tem recebido um fluxo intenso de veículos, de cargas, principalmente com os investimentos na região. A Avenida Santa Mônica ela tem recebido um trânsito de carga pesadas e a gente tem feito manutenção lá constante. Além das Comércio e Santa Mônica, a Pedro Alves Cabral, que é uma avenida que sai ali ao lado do Hospital Regional e liga na 401, na rodovia que vai para Jaíba, ela também vai ser recapeada. A Mestre Alfredo Barbosa é outra avenida também que vai receber o recapeamento. E, parcialmente, a Avenida Oswaldo Cruz também vai receber recapeamento. Então, essas vias aí vão receber esse recapeamento e a obra de drenagem e pavimentação da Tancredo Neves. Essa é uma avenida que vai ser realizada. Além da pavimentação, a gente vai fazer ciclovia, pista de cooper, pista de caminhada, vamos fazer um canteiro central bacana, com paisagismo. Então vai ser uma avenida referência, uma avenida importantíssima que liga a Avenida Manuel Ataíde com a Avenida Eudes Brandão, né, a Beira Rio. Então esses dois investimentos. Além desses investimentos, vamos soltar ainda esse ano. O prefeito já nos pediu para desenvolver os projetos, a gente está desenvolvendo uma segunda etapa de pavimentação em bloquetes, né, que é o que a gente, essas 35 ruas aí, quase todas são de bloquetes. É um tipo de pavimentação que tem várias vantagens, né, aqui no município de Janaúba, em função principalmente das ruas, a gente tem a questão da drenagem, uma dificuldade, as ruas são muito planas, né, a cidade ela não foi, ao longo do tempo, não houve investimentos na parte de drenagem da cidade. Então, vamos soltar ainda esse ano uma segunda etapa de pavimentações também em bloquetes. Então, são diversos investimentos na parte de pavimentação urbana. Temos um convênio também com a Caixa Econômica, um valor que a gente conseguiu ano passado, que é de pavimentação dos acessos aos distritos. Não o acesso de forma integral, porque o valor não dava, mas os três distritos principais vão receber também uma pavimentação parcial dos acessos, ou seja, vamos citar um exemplo, Vila Nova dos Poções, o projeto prevê a pavimentação do acesso à Vila Nova dos Poções, um km e meio de pavimentação. É um recurso que está sendo, destinado aos acessos, porque é um recurso que vem com esse fim, não é um recurso que vem livre, é um recurso que já vem destinado aos acessos de distritos rurais. E sobre as estradas vicinais, as manutenções, que eu imagino que você também deve querer saber, né, Jéssica, você sempre está me cobrando lá, a gente sabe que nós passamos por um período intenso de chuvas, né, e que danificou quase na sua totalidade os nossos acessos, né? Nesse primeiro momento, a gente está dando prioridade às rotas de ônibus escolar, né? Hoje a gente está com 3 patrulhas mecanizadas trabalhando, tem uma na cidade, inclusive, fazendo algumas manutenções de ruas também. A gente tem muita rua de terra precisando de manutenção, e nós já fizemos já em algumas ruas do bairro Santo Antônio, algumas ruas do bairro Santa Cruz. Fizemos algumas ruas do bairro Saudade. Hoje mesmo estava fazendo manutenção lá na Avenida Ecológica, ali do trecho ali da Rua Goiás até a Rua Sergipe, que estava numa situação também ruim. Então essa máquina, essa equipe, ela vai permanecer na cidade fazendo algumas manutenções em algumas ruas. E as manutenções das estradas vicinais, a gente tem dado prioridade, igual eu falei, as estradas de acesso que tem o transporte escolar. Nós fizemos manutenção em uma estrada que estava intransitável, que é o acesso às queimadas. Ela foi uma estrada que recebeu, que assim, estava numa situação assim,
bem difícil mesmo, e nós fizemos a manutenção recente, finalizamos a manutenção, fizemos a manutenção na barroquinha, está finalizando a parte do boi velhaco e também paus altos, queimadas. Tem uma equipe lá na região da floresta, fazendo muquém, aquelas regiões próximas à escola, que também ficou, o tipo de solo ali da floresta é um solo complicado, né? Então, assim, a gente tem que estar com a equipe lá, já tem um tempinho que a equipe está lá trabalhando. E estamos com a equipe também na região do Taquari hoje, trabalhando aquelas acessos ali, onde tem acesso de ônibus escolar. Mas vamos estender, sim. Eu até disponibilizei um cronograma, né? Vamos estender as outras estradas, a todos os acessos. Vamos trabalhar o ano todo aí com essas três patrulhas mecanizadas. E se Deus quiser, aí, quanto antes a gente vai estar atendendo a todas as regiões, né? Os nossos acessos. Presidente. Alô, presidente. Quem pediu? Vereador Bruno, tem essa palavra. 2 minutos. Boa noite a todos. Agradecer a presença do secretário Ailson e o engenheiro Carlos. Te agradecer mesmo, Ailson, você e o prefeito, você acabou de falar aí, uma comunidade nas queimadas. Eu sempre cobrava, acho que quase todo mês de mandar mensagem, porque realmente estava intransitável. E também, hoje eu estava presente, semana passada e hoje também, lá no Taquaril. Você foi bendito por você aí. Ailson, as estradas que você falou na zona rural, também tem abaixo da colônia, né? Que vocês mexeram, você esqueceu de falar aí. Foi um ótimo trabalho, que tinha mais de 7 anos que mexia naquela estrada lá. Aí eu queria pedir você também, uma atenção especial, uns quebra-mola na Avenida Rede Elétrica, porque ali quase todos os dias tem um acidente, sabe? Eu conversando com 2 comerciantes lá da Avenida Rede Elétrica, eles disposto de ajudar a prefeitura com materiais. Ele já até chegou e falou com o Bruno, os materiais nós damos se a prefeitura aceitar, e a prefeitura dá a ordem de serviço para fazer e a licença para fazer os quebra-mola. Porque realmente aí isso ali está complicado, viu? Nós esperamos que, né, a avenida faça a avenida, né? Que é a vontade de Zé fazer aquela avenida que, né, atende muitos bairros. Mas o quebra-mola já vai ajudando a comunidade lá. Obrigado, secretário. Presidente. Se eu responder a questionamento, depois eu passo para o senhor. Sim, com relação aos quebra-molas, né? A gente tem diversas solicitações. Quebra-mola é um assunto que tem que ser bem estudado, porque o departamento de trânsito nosso, a gente tem hoje uma lei que até proíbe a instalação de quebra-molas. Então, é um tipo de intervenção na via que tem que ser bem estudada, e o ideal seria não fazer o quebra-mola, seria instalar as placas, né, de regulamentação, e a população contribuir, né, respeitar as velocidades ali indicadas. Mas, em alguns casos, né, em casos que vem acontecendo acidentes, né, recorrentes, é sim uma possibilidade de a gente estudar a instalação dos quebra-molas. Vereador, passar para o Léo, depois eu passo para o senhor. Vereador Lobinho, 2 minutos. Demais vereadores, eu sou o secretário Ailson. Obrigado pela presença. Está aqui no uso, dando algumas explicativas. Eu não vou aqui hoje. Eu vou fazer pedido. Como é que pode uma administração que, aos olhos nossos e aos olhos da população, está bem, está excelente, e nós, vereadores, estamos muito questionados, nós estamos péssimos. Por quê? Porque não há aquela resposta imediata do nosso pedido. O que seria a resposta nossa? Eu sei que o município de Anabé é grande, já há vários anos vem com administrações péssimas, ruim, principalmente quando se trata de ruas, estradas e a própria pavimentação. E a administração atual, na qual o meu prefeito que eu apoiei, está fazendo, mas não coloca o pedido do vereador. O que é o meu pedido?
Se nós fizermos um pedido, mesmo que vocês não façam de imediato, ou um mês, vai lá, manda alguém. Não, nós vamos tomar a seguinte providência. Porque nós, vereadores, nós não temos recurso, não. Nós só temos a caneta na mão e vontade de trabalhar. Mas se a administração não faz, não atende o nosso pedido, todas as respostas no automático, aí fica difícil. Aí fica difícil. Aí põe o vereador em posição, o vereador questiona. Não é isso. Nós queremos, por exemplo, a marca está no Taguariu. Tem que pegar essa cidade lá, que a mulher já caiu de moto, já um cara foi lá com a reta escavadeira e cavou ela toda. Se você sair lá com as marcas sem fazer, vai voltar lá quando? Não volta nunca. Então é o seguinte, você está fazendo a região onde tem o conhecimento do vereador, chama o vereador, porque esse pequeno trecho tem que ser feito de imediato, quando está a marca, tem que fazer, você não vai voltar lá. Hoje o assessor Carlão, que é coordenador, falou que aquela estrada não passa ninguém. Ué, chega a ser até uma brincadeira de mau gosto. Acho que o morador que passa aí, se for uma única morador, ela também é pagadora de impostos, ela também, a cidadã, merece ser tratada. Então é o seguinte, é nesse sentido que eu peço. E parece que eu sou um vereador que tem um pouco de mal só, porque, infelizmente, meus pedidos estão todos fazendo aniversário de um ano. As pequenas ruas e nenhuma padaniza. Eu acho que realmente eu tenho que mudar para outro vereador pedir. Porque se eu pedir, é sinal que não vai fazer. Principalmente essa pedaço de rua, eu posso citar para vocês vários aqui. Eu vou passar para você as copas. Se eu for falar todos aqui, demora. E você tem um problema, vai lá, mano. Pega um celular com a moto, vai lá, olha. E não estiver fazendo aqui a rede elétrica, vamos fazer um trechinho de 50 metros onde é que tem uma mulher cadeirante que não sai de casa. Eu vou ver onde é que ela ama, que está ainda com um ano. Outro é o seguinte. Resumir um pouquinho, vereador. Cadu, com certeza. Senhor presidente, eu falo muito pouco, acho que se eu falar um segundo a mais, gostaria de você ter paciência. Comparação sempre só tem da casa, então eu só tenho a agradecer. E hoje eu acho que eu estou, meu dia de falar, hoje eu estou inspirado, já lembrando. A estrada da Barra da Cana, ela é Barra da Cana e Mato Dentro. A patroa foi lá no ano passado, é brincadeira, viu? A massa levanta a lama peça, levanta a desce. Olha, que isso, secretário. Manda ver, e após o serviço, manda dar uma corrigida. Só sai estrada boa, onde é que o prefeito vai? Onde é que o prefeito for? É, realmente está fazendo uma estrada, não está ficando de boa qualidade. A mata dentro da cama também, onde é que passa óleo? O ano passado foi uma marca lá, foi brincadeira, os buracos da mesma coisa. Tem uma senhora lá, ela não pode sair da casa dela. Tá a barroca fora, fez aniversário. Então a estrada que sai do Barreiro da Raiz, da estrada do Barreiro da Raiz, e vai até Poção Velho. É a estrada da Barra da Cana e Mato Dentro. Entendeu? Dá uma olhada. Outro seguinte, peito de cobre. É uma extensão de rede de água. É uma cana quando é vasta com sobra. E lá é mais ou menos é 500 metros de rede de cana, apenas aproximadamente 20 famílias. Sai de Clóvis, entendeu? Bira ali. Conhece? Santa Terezinha. Dá uma olhada para nós. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, secretário. E dá um abraço no prefeito, para aqueles que nós estamos puxando a orelha dele, mas é por bem da administração, é por bem da população de Janaú. Obrigado. Olá, presidente. O senhor quer comentar? Eu passo, vou passar depois para o Willis, depois eu passo para o senhor. Sobre os pedidos, Léo, é igual você falou, da estrada que realmente concordo com você, se tiver uma família, tem uma família, né? Concordo com você totalmente. Só como eu falei bem no início, realmente nós estamos priorizando esse momento onde que tem rota de ônibus escolar. Mas se a patrulha mecanizada está na região e que tem um acesso que é pequeno, eu também não vejo problema de fazer esse acesso para a patrulha sair e já buscar um outro, né, uma outra ir para a próxima região e deixar o serviço concluído, né? Talvez a gente não consiga atender realmente todos os pedidos, viu, Léo? Porque são muitas demandas, né? A cidade realmente tem muitas demandas. E talvez não, a gente não consegue atender todos os pedidos. Lógico, a gente prioriza alguns serviços, né, onde a gente tenta atender, fazer locais que vão atender um número maior de pessoas, né? Esse é um critério que a gente utiliza. Mas eu concordo também com você que se tiver uma família ou duas famílias, também essas pessoas têm o direito, né, de receber também essas manutenções. Mas a gente está lá à disposição, né? A gente não consegue, a gente tem que seguir um planejamento.
se eu ficar pegando máquina e pulando de uma região para outra região, eu vou ficar só rodando, gastando combustível, não vou conseguir fazer nada. Então a gente sim segue um planejamento, né? A gente pega uma região, tenta fazer aquela região, vai para a sequência na próxima região, porque se eu ficar deslocando equipamento da Vila Nova dos Poções para o Barril da Raiz, ou para baixo da cana, da baixo da cana para baixo da colônia, aí eu fico só gastando combustível e rodando nas ruas e não consigo fazer nada efetivamente, né? Então a gente, né, perde um pouco de paciência, mas a gente está lá à disposição, a equipe está à disposição, todas as demandas que chegam, a gente avalia sim todas as demandas e a gente vai atendendo na medida do possível. A equipe nossa é pequena, a estrutura do município é pequena, nós licitamos, temos as equipes que nos ajudam, mas temos dificuldade também, porque a região nossa é uma região que está recebendo muito investimento e hoje a gente está com dificuldade de até locar uma máquina, pra você ter ideia. A gente está com dificuldade, porque não tem na região. Não é falta de recurso, é falta da região. E algumas manutenções, talvez uma manutenção na região ela fica mais bem feita, porque lá dispõe do cascalho, um cascalho de melhor qualidade. Talvez uma região não tenha esse cascalho. Então, aquela região, infelizmente, não fica de uma qualidade tão boa igual a outra região que possui, né, as condições. Tem região que não tem nem água. Como a gente faz uma manutenção numa estrada vicinal sem água, sem dar umidade no solo para a gente conseguir fazer uma compactação bacana? Então, a gente tem algumas... Só uma pequena parte, que o falou aí, água. Não faça nenhum patrulhamento dentro da cidade se não tiver condições de molhar pelo menos duas vezes. É melhor os buracos que é patrulhar e não molhar. A poeira é insuportável que é do que os buracos. Isso já é um pedido meu que eu falo. Obrigado, é isso. Vereador Willis Carlos, 2 minutos. Bom, primeiro agradecer a Ilson pela disponibilidade de responder a perguntas que não estavam previstas. Ilson, muito obrigado. Aproveitando esse ensejo, eu praticamente converso contigo quase que todo dia, toda semana. Já conversamos muito sobre esse assunto que eu vou te fazer esse pedido agora, mas eu queria que o senhor falasse aí para todos ouvirem, principalmente para os bairros Boa Vista e São Lucas, que agora é um momento que está estiado, né? Está num momento tranquilo, então está todo mundo de boa. Mas nós passamos por uma situação muito difícil nessa virada de ano devido às chuvas e tivemos um problema muito sério com alagamento de algumas ruas do bairro São Lucas e algumas ruas do bairro Boa Vista. No bairro Boa Vista, mais explicitamente ali na frente da igreja. E no bairro São Lucas, aquelas 4 ou 5 ruas ali já quase na divisa com o Clarita. E conversando contigo, nós sabemos que o prefeito ele tem uma ideia, uma intenção de resolver em definitivo aquele problema. E aproveitando aí a audiência que essa Câmara tem toda segunda-feira, que a nossa população está acompanhando, dá uma luz aí para a nossa população lá, que eles me cobram diariamente, que todo mundo fala assim: ô Willis, agora que parou a chuva, será que vai esperar chover de novo para a prefeitura resolver? Nós sabemos que é um problema difícil, nós sabemos que é uma demanda de um valor alto, mas você tem cobrado, pessoal, eu tenho conversado direto, nós reconhecemos a dificuldade, mas sabemos do empenho do secretário Ailson e do prefeito em resolver, e aí eu queria te pedir para dar umas palavras aí, principalmente, nós sabemos que tem outros bairros também, né, que tem esses problemas, mas em especial aí, nesse momento, para São Lucas e para Boa Vista, dá uma palavra para a nossa população lá. Obrigado. Como eu disse no início, né, nós, município de Janaúba, ao longo dos anos, aí, investiu muito pouco na parte de drenagem, muito pouco mesmo. Hoje, para a gente ver, buscar uma avenida ou um bairro ou uma região que possui uma drenagem eficaz, eu talvez desconheça aqui no município, não conheço uma região que seja solucionada a questão de drenagem de forma efetiva. Mas sofremos muito o ano passado mesmo com esse período de chuva. Nós tivemos em 4 meses aí 1.000 milímetros de chuva, né? Chuva há muito tempo não vista na região. E com isso tivemos, né, muitos problemas de alagamento,
São diversos bairros que passam por essa situação. Lá no bairro São Lucas é uma situação que vem há muito e muito tempo. Eu acho que desde a implantação, né, do loteamento lá, existe essa situação da água. Situação que nós tivemos até no cemitério esse ano, né? Esse ano nós tivemos dificuldade até de fazer sepultamento por causa da água, o lençol freático muito raso. Nós tivemos muita dificuldade. Mas o prefeito sabe dessa, né, dessa deficiência que o município tem, sabe que tem que investir. E estamos desenvolvendo, sim, alguns pontos da cidade, vão ser contemplados com drenagem. Não vai ser possível resolver tudo no mesmo momento, porque fala-se em drenagem, um investimento muito alto. Né? Mas nós já temos dois projetos que já estão bem encaminhados, né, que foram licitados ano passado, final do ano, não foi possível iniciar por causa do período de chuvas, mas já vão ser iniciados, que é lá Luiz Cardoso, no bairro Santo Antônio, que é a Vila São Vicente. E temos outros investimentos também. Lá no bairro São Lucas e Boa Vista, é uma situação também difícil, complexa, investimento altíssimo. A gente fez um estudo prévio, mais ou menos, né, Carlos? E nós chegamos a um investimento que passa na casa dos 5 milhões de reais. Lá são quase mais de 2 quilômetros de rede que tem que ser feita. Estamos estudando, já fizemos o levantamento de toda a região, já estamos com esse levantamento em mãos e o prefeito já nos pediu para dar prioridade para desenvolver esse projeto, para que com esse projeto e com esse orçamento eu tentar buscar os recursos, que é uma obra difícil de se realizar com recursos do município, né? Mas não vou falar aqui da solução porque ainda está em estudo, mas a ideia é tentar fazer um serviço que atenda aos dois bairros, que comece lá no bairro São Lucas e passe ali na região do Boa Vista também, recebendo aquela influência ali daquela região, daquela bacia, e que desague no canal da ecológica. Essa eu acho que é a solução mais viável dentro dos estudos que nós fizemos, mas ainda está em estudo. Estão desenvolvendo, vendo se a gente consegue uma outra alternativa, mas a princípio a ideia é essa, é de tentar desenvolver um projeto que atenda aos dois bairros numa mesma rede. Mas, igual eu falei, é um valor alto, um investimento alto, são mais de 2 quilômetros de rede. Rede essa que vai passar bem profundo, então é uma obra que se torna difícil até de executar, mas não impossível, né? E se tiver boa vontade nossa, da gestão e também aqui, de todos vocês aqui, apoiando e buscando os investimentos, é algo possível sim de realizar. E a gente resolver de forma definitiva aquele sofrimento daquele povo, principalmente o do bairro São Lucas, que é um sofrimento. Todo ano, esse ano nós colocamos caminhão-pipa lá durante quase um mês, puxando água nas ruas. Fizemos algumas manutenções, mas não tem o que fazer. Você que puxa água de um local, puxa água de um local, vai para outro local. Então, assim, é uma região, é uma bacia que é realmente difícil de solução. Mas estamos desenvolvendo o projeto já. Por aí, presidente. Só para dar uma informação. É. Só lembrando aqui, Ailson, que nós fizemos um requerimento aqui, assinado, se não me engano, por todos os vereadores, para destinar o recurso do fundo de saneamento para essa drenagem. Hoje deve estar em torno de quase 1 milhão de reais, né, esse fundo de saneamento. Então, essa informação para os vereadores, para quem está assistindo, para os moradores, que os vereadores fizeram esse requerimento para destinar esse recurso que cai todo mês, e já está um acúmulo de quase 1 milhão, né? Então já é um pontapé inicial. Obrigado, presidente. Vereador, palavra Elismar, 2 minutos. Boa noite, presidente Ramon Alexandre. Boa noite, meus nobres colegas vereadores, Ailson, Carlos, sejam bem-vindos a essa casa. Na pessoa do meu amigo Lucimar, professor Lucimar, queria cumprimentar todos os presentes. Todos nós somos sabedores, né? Sabemos aí das grandes dificuldades aí, principalmente na questão de infraestrutura, devido à grande quantidade de chuva, né, que a cidade recebeu no final do ano, no início desse ano. E queria ver com o secretário a possibilidade de uma locação de máquinas e equipamentos para poder suprir essas necessidades, né? Tendo em vista que a zona rural aí
a atenção especial nesse momento é para os locais que transitam ônibus escolares. Então, ver a possibilidade de locação, né, de máquinas e equipamentos para poder atender essas outras áreas. Assim como o vereador Léo falou, atender as famílias que às vezes que, tem casos, inclusive, pessoas relatam para a gente de famílias que têm pessoas doentes na casa. Então, se precisar sair com uma determinada urgência, não consegue sair. Essa é uma das perguntas, né, ao secretário. Inclusive, hoje estou fazendo aqui uma indicação de necessidade de patrulhamento da estrada do Paulo Sebre, entre a estrada do Jataí e a fazenda de Senhor Miguel. Eu havia feito aproximadamente um ano atrás essa solicitação, estou fazendo novamente, aí peço uma atenção especial. E uma segunda indicação de necessidade é sobre a rua Júlia Aguiar Nogueira, no Coab, que é sobre a drenagem e a recomposição do pavimento asfáltico, tendo em vista que nessas últimas chuvas e devido também a algumas obras da Sérgio Pereira, essa via estava recebendo trânsito de caminhões pesados. Então, o asfalto nessa área próxima à rede elétrica, ele simplesmente acabou. Aí está aquele, no caso, poeira, e assim, e os moradores no entorno ainda têm também aquele receio, né, do retorno das chuvas, apesar que tem pouco tempo, né, que parou de chover, mas já fica receosa porque é uma região que ela alaga constantemente durante os períodos de chuva. É, inclusive, agradecer pela presença, já estivemos nesse local lá, e o quanto antes a gente conseguir buscar a solução aí, vai facilitar. E tem um último ponto em relação aos semáforos. É, se tem previsão da instalação dos semáforos na cidade, para quando e quantos? Obrigado. Com relação à locação de máquina, a gente já tem já licitação de locação de máquinas. Inclusive, eu estou até fazendo uma nova licitação, mas a gente tem uma licitação vigente. É igual eu falei, hoje a gente tem dificuldade de conseguir máquinas na região, mesmo com a licitação, em função dos investimentos, né, da região, a gente está em falta mesmo. Mas já possuímos. Com relação à rua Júlia Aguiar, já temos o projeto de drenagem lá da Praça da Coab, que vai, inclusive, receber também a água proveniente dessa rua. Ela já está licitada, está com ordem de serviço, vai ser realizada juntamente a reforma da praça. Provavelmente deve iniciar, no mais tardar, até o início do mês que vem, já deve iniciar. E com relação às manutenções, a gente vai sim dar uma atenção especial. Senhor presidente, palavra, senhor presidente. Vereador Islam, 2 minutos. Faço das palavras de Léo, nosso novo colega, as minhas, né? O prefeito Ailson, secretário Ailson, o prefeito disse que, em certo momento, ele disse que não queria pavimentar pedaço de rua, né? E ele está certíssimo, né? Porque a gente sabe os dissabores que acontecem quando ocorre isso aí. Só que a rua Anitta Santos Cordeiro, que a gente conseguiu lá, que eu consegui o recurso, ela está ficando um quarteirão sem pavimentação. O que que o senhor diz a respeito disso? Ficou faltando falar do semáforo, só vou completar a resposta. Nós fizemos adesão de uma ata o ano passado com a pretensão de fazer instalação imediata de 2 pontos. Infelizmente, a empresa da ata, ela não está nos atendendo com relação às nossas demandas, né? Já notificamos e, provavelmente, se ela não nos responder por esses 10 dias, a gente vai romper, né, não vai aderir, vai romper esse contrato de ata e vamos realizar uma nova licitação. O nosso projeto é instalar 6 conjuntos, no mínimo 6 conjuntos de semáforo. Tem alguns, depois eu posso até te passar os pontos, né? Esse aí é o projeto nosso inicial. Com relação às pavimentações, eu concordo. Eu acho assim, que quando chega o recurso, quando alguém consegue o recurso, algum de vocês consegue um recurso, tem que nos consultar para saber o valor do recurso. Quando nós assumimos, nós pegamos uma licitação, inclusive com uma emenda de sua autoria, né, vereadora, que previa a pavimentação só de uma parte da rua. Inclusive, acho que até próximo à sua casa, à rua da sua casa, não é isso? Se eu não estou equivocado. Então, realmente, é uma situação chata. A população dessa rua mesmo, que é a rua Etelvina, nos questionou muito por que estava sendo realizada a pavimentação só parcialmente da rua. E nós informamos que era uma emenda e que
teríamos que cumprir a emenda daquela forma, mas queríamos posteriormente licitar e concluir a rua. E é o que está sendo realizado hoje. A rua ela está sendo concluída com recurso do município, isso é uma ação que realmente causa, quem não recebe a pavimentação fica numa situação ruim. Sobre a rua Anitta, da mesma forma, nós recebemos um recurso de R$200 mil e desenvolvemos o projeto, e o projeto, infelizmente, o recurso não dava para fazer a rua toda. Ficou 40 metros? 50 metros? E, infelizmente, a licitação ela não deu para contemplar toda a rua. Só que dessa rua Anitta, ela tem um caso diferente, porque a parte que ficou sem pavimentação não possui casas. É uma região próxima à Avenida Ecológica. Então, esse quarteirão é área do município, área institucional do município, área verde do município. Então, assim, nenhuma família está sendo prejudicada nessa rua ali. E o valor não foi suficiente da emenda, por isso que não foi feito o projeto completo da rua. Tá, só complementando, o senhor falou aí que realmente o vereador, ele vai lá, consegue uma emenda que tem que conseguir, se possível, da rua toda. É louvável se um vereador conseguir, que isso não é obrigação do vereador. E quando foi para a rua Etelvina, não é porque eu moro na rua Etelvina, não. Foi para lá porque ela é a principal rua do bairro, quando foi feito a divisão, ela é a principal, uma das principais, né, que volta lá. Se, de repente, um vereador, na época eu não era vereador, em 2018, quando eu consegui essa emenda, se qualquer cidadão for ali atrás do seu deputado e conseguir uma emenda de 100 mil para uma rua que é de 200 mil, para uma prefeitura, isso é excelente. Porque tem hoje, né, na situação de hoje, a prefeitura tem recurso que dá para complementar. E parabenizo por estar complementando, honrando ali o que foi falado, o que Fari está fazendo. Agora, com relação à rua Anitta, na época o projeto era em torno de 203, 207, mas ele foi atualizado, que eu não tinha conhecimento desse valor, 240. O senhor falou que não vai ficar nenhum morador prejudicado, mas fica sim, porque é o acesso ali da rua, ela tem que complementar, né? E quando fica faltando um pedaço, ainda que não tenha casa, a rua, os moradores ficam prejudicados. Eu entendo, como o senhor falou aí, que o recurso não foi o suficiente, mas se o recurso que eu consegui foi de 200 mil para a prefeitura só complementar esse valor, eu acredito que poderia ter feito. Mas o senhor falou que, devido ser área institucional, que não foi feito e acredita que ninguém ficará em prejuízo. Mas eu acredito que vai ficar sim. Só colocando isso, viu? Obrigada. Mais algum vereador? Não, senhor presidente. Vereador Rodolfo, em 2 minutos. Senhor presidente, em nome do senhor presidente, quero cumprimentar os demais colegas da casa, ao público presente, hoje em especial, os alunos, né, já se foram, ficou tarde, os alunos do terceiro ano, da escola aqui de frente, acabou se ausentando, mas eu cumprimento as nossas educadoras ali presentes. Primeiramente, Ailson, eu quero agradecer pela presença. O Diego, o Carlos, né? É isso? Carlos. Aí presente também. Ailson, são várias colocações, eu atuo em algumas das minhas falas, eu evito muito de fazer requerimentos, às vezes eu tento levar o assunto direto a você, né? Ir lá na secretaria, te pego às vezes, a gente sai no campo e vê em loco o que está acontecendo. Eu quero, nas minhas primeiras falas, eu quero até contribuir com o colega Roma. Eu tenho mandado um pedido aqui, lá da comunidade de Jataí, né? A gente, eu até filmei, mandei isso para você, a estrada lá. Você tem mais ou menos uma previsão para quando vai ser feita o Jataí lá, a estrada ali que liga lá o Jataí? Como é que é o nome? Rosqueira. Rosqueira, né? É isso? É uma das, viu? Pode responder de uma. Na sequência da região lá do Taquaril, a gente vai fazer a estrada principal lá do Jataí, onde que o ônibus escolar transita. Certo. Então, como as máquinas já estão lá, em breve, eu acredito, essa semana até na outra, né? Quero aqui te agradecer, o outro vereador antecipou, e fico feliz que existem vários vereadores cobrando, a respeito lá do Poço das Queimadas, né? Foi onde eu estive com você pessoalmente, com alguns moradores, nós estivemos juntos
né, para ver a respeito da estrada. E em nome dos moradores, eu aqui quero te agradecer, porque a gente achava que não tinha como fazer no momento, né, foi o que foi passado. E o prefeito teve presente também no local antes, é, a equipe sua, viu a necessidade. A gente tinha uma possibilidade de criar uma nova estrada, né, que foi colocada por você, e daí então é, achamos uma solução que deu resultado. Então eu quero agradecer em nome do pessoal lá do Poço das Queimadas por ter, né, achado uma solução para atender principalmente os alunos que estudam ali. Então eu agradeço. É, você falou dos recapeamentos em diversas ruas. Eu venho sempre cobrando a respeito da Sérgio Pereira. A rua Sérgio Pereira, hoje nós sabemos que tem um trânsito pesado, né, que contribui muito com o solo, é, destrói muito o solo, e é feito todo ano tapa-buraco lá. E eu até numa conversa minha pessoal com você, eu achei que a Sérgio Pereira, ela não tem mais condições de tapa-buraco, que seria um recapeamento. Você tem alguma coisa a dizer a respeito? É, esse ano fizemos uma etapa de recapeamento, né? Próximo ano a gente vai fazer uma segunda etapa e vamos avaliar outras, né, outras avenidas, que, né, são diversas avenidas nessa situação. Então a Sérgio Pereira, ela pode ser contemplada? Pode. Eu acredito que é uma necessidade muito grande, né? É, a respeito da Praça da Coab. A Praça da Coab... Colega, vamos agilizar, Cardoso. Está terminando, viu, senhor presidente? São vários... Para ter recurso de emenda e positiva minha, né? E o pessoal foi lá, eu estive até com o Fred hoje, que é o que deu a licitação da praça, para fazer a praça. E nisso ele me falou que talvez estaria começando na semana que vem ou na outra. O pessoal lá ficou prejudicado com a empresa que foi lá, escavou a praça e não deu continuidade. Ele, eu acho que nem ficou tão satisfeito hoje com a minha fala, devido a eu ter cobrado dele. E queria saber realmente se tem essa possibilidade de estar voltando o mais rápido possível para atender a Praça da Coab, que é a Praça das Populares. É, tem sim. Hoje, inclusive, a gente esteve reunido com a empresa JJF, né, que é a ganhadora da licitação, é, e ela se comprometeu. Estava previsto uma chuva ainda para esse mês, e em função disso, não tinha sido ainda reiniciado, né, voltado ao serviço. Mas como o tempo firmou, assim, não... Né, juntar com previsão de chuva, hoje nós reunimos novamente com a JJF e solicitamos o retorno o quanto antes dessa reforma importante para a Praça da Coab. Então, tá aí, em breve, né? É, uma outra última pergunta aqui, senhor presidente, só para concluir. A extensão da rede elétrica ali da Avenida, eu diria, Avenida José Prates, até a Praça das Populares, do lado direito, é uma avenida que não tem iluminação pública nenhuma, né? E é uma cobrança que a gente vem o tempo todo cobrando das gestões, todas as administrações, para que dê também, dê condições aos moradores, porque ali tem o Dicão Supermercado, o SAMU que está ali perto, e só tem lâmpadas, né, públicas do lado direito, né, o lado esquerdo daqui para lá está totalmente escuro. Então as pessoas ali devem... Colega, nós vamos ter que interromper. Pagando energia, né? Então, eu queria que você também desse um prazo para que a gente pudesse estar colocando essa extensão de rede. Para ser bem objetivo na resposta, só um momento. Licença, secretário, ser bem objetivo na resposta. Nós fizemos um investimento no nosso setor de UGEM. Hoje a gente tem um caminhão, nós temos uma equipe do município com dois eletricistas. E já fizemos a licitação dos equipamentos, do material, dos insumos, né, que a gente precisa para trabalhar. Essa equipe nossa já está fazendo manutenção. E com essa equipe e com esse investimento que foi feito, vai ser possível realizar sim, inclusive com, de repente, até com a equipe nossa mesmo, do município, a equipe da UGEM, com o nosso caminhão, com a nossa equipe. Entendeu? Você pode estar mandando o requerimento, que vamos atender. Vereadora Carmelina, 2 minutos. Obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos. Quero cumprimentar também na pessoa da presidente da Associação Quilombola, Maria José, e as produtoras rurais, Maria das Dores, Lídia, Cecília, Domingas,
E, senhor Ailson, creio que esses pequenos produtores, demais também que nos assistem, têm a mesma preocupação de estar aqui, sempre cobrando de mim, e aproveitar a oportunidade, né, que o senhor está aqui, para nos responder a uma comunidade também, que todo dia elas trafegam de bicicleta, são idosas, né, várias pessoas idosas, uma comunidade antiga, que é a comunidade Caraíbas, tanto Caraíbas quanto Barbosa. Caraíbas é a questão da estrada, estrada principal. Inclusive, eu fiz uma convocação para o prefeito, né? Mas dá para adiantar. E outra questão, os Barbosas, que eu fui questionada também, que é um bairro tradicional, antigo, é um dos primeiros bairros da cidade, e eles estão cobrando, porque a gente está fazendo pavimentação, calçamento, em vários outros bairros. E lá são poucas ruas, assim, fui eu questionada por uma liderança lá. Poucas ruas que são calçadas e não há indícios, né? A gente não ouve falar das ruas calçadas. Inclusive, eu tive uma reclamação do mesmo colega Hugo, que é a rua Júlio Esteves Rodrigues, que é uma das principais ruas lá, que está um caos também. O que o senhor tem a nos dizer a respeito dessas duas comunidades? Com relação à manutenção do acesso lá da estrada vicinal, a nossa equipe que hoje faz a manutenção na floresta, ela vai vir passar por tira-fogo e posteriormente vai fazer a manutenção nessa região. As pavimentações, nós temos ruas contempladas no convênio que a gente tem com a Codevasf, a gente tem um convênio junto com a Codevasf de mais de 20 ruas também, e nós temos ruas do bairro Barbosa contempladas nesse convênio. Depois eu posso passar quais são as ruas que vão ser contempladas. Pode me solicitar que eu repasse essa informação. Ok, agradeço. Satisfeito. Vai lá, senhor presidente. Vereador Dori, 2 minutos. Senhor presidente, demais colegas, quero aqui agradecer o secretário Ailson, que atendeu aí o chamamento da nossa colega Islane, e agradecer aos novos colegas também, que eu acho que ficou bem claro, bem esclarecedor todas as demandas. E também, Ailson, fazer um pedido a você. Foi tão bom a vinda de vocês aqui, você e o Carlos. Ficou bem claro para os colegas como que está sendo o planejamento estrutural do município na parte de obras. Vou deixar o convite aqui, quem sabe os novos colegas, não precisa nem passar em votação, se Vossa Excelência nos ouvir aqui hoje, que de 3 ou de 4 em 4 meses a presença sua aqui, Ailson, viesse a essa casa, para que a gente vê como é que foi feito todos os pedidos, como é que está andando, aí fica mais tranquilo, que não é fácil ser um líder do prefeito, né? O tempo todo eu tenho dito algumas obras que foram realizadas, que vão ser realizadas ainda, mas fica bem aquém de uma fala do diretor de obra, do secretário de obras, que está com todo o planejamento na mão. Mas eu quero agradecer a vocês dois pela presença, agradecer aos novos colegas também pelos questionamentos. Estamos aqui como líder do prefeito, é isso mesmo, é escutar, nós somos ouvidos do povo. Eu disse isso aqui no início e continuo, vou repetir. Obrigado mais uma vez. Ailson, sobre a rua Pará, no bairro Saudade, o asfalto não está de boa qualidade. A prefeitura já pagou aquela obra, já recebeu, não? Como que está aquela situação? Lá foi feita uma pavimentação em TSD, é um convênio, né? Nós demos continuidade, um convênio que vem também se arrastando há um bom tempo. Sim, né? 2018, né? E foi realizado uma capa asfáltica em TSD. Realmente o serviço não foi ainda aprovado pela nossa equipe da Secretaria de Obras. Já foi notificada e a empresa só recebe quando fazer a correção. Certo. O senhor falou aí da rua Pedro Alves Cabral, que vai passar por recapeamento. Aquela avenida, ela também não tem meio fio. De fora a fora, ela não tem meio fio. Nesse recapeamento, entra o meio fio naquela avenida ou não? Vai ser contemplado também. Nós temos uma licitação de pré-moldados, que contempla o meio fio. Onde for feito os recapeamentos, que não tiver a sarjeta e não tiver o meio fio, a gente vai executar também o meio fio e a sarjeta. Muito bem. Ailson, muito obrigado pela sua presença, obrigado pelos esclarecimentos. Quando precisar, quiser anunciar mais obras, a gente está à disposição aqui para ouvi-lo. Leva o nosso abraço a toda a equipe lá da administração, tá bom? A gente está à disposição,
como Andauri falou, a gente está à disposição, qualquer dúvida. É, nós falamos aqui de pavimentações, falamos de drenagem, mas temos diversas outras obras andando no município, né? Temos reforma das unidades de saúde, que está andando desde o ano passado, tem a reforma das escolas municipais, tem a reforma da etapa 1 do mercado, e a segunda etapa já está na licitação, e temos desenvolvendo vários outros projetos, rodoviária, as praças da matriz, vários projetos. Então, assim, se Deus quiser, esse ano aí a gente vai conseguir entregar diversos serviços e obras para os cidadãos de Janaúba. Muito bem, muito obrigado. Dando continuidade à nossa reunião, passaremos agora para a votação de projetos em segundo turno. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da emenda do projeto de lei 027/2022. Câmara Municipal de Janaúba. Projeto de lei. A emenda aqui. Projeto de lei. Tá. Emenda. Institui-se no calendário de eventos oficiais do município de Janaúba a Semana Municipal da Juventude e das Outras Providências. Projeto de lei está em votação em segundo turno. Quem for a favor, permaneça sentados. Contrários, que se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da redação final do projeto de lei 027/2022, que deu forma ao projeto aprovado segundo a técnica legislativa. Parecer da redação final sobre o projeto de lei número 027/2022. Comissão de Legislação, Justiça e Redação. De autoria do vereador Leovino Antônio de Bem, o projeto de lei citado trata-se de instituição da Semana da Juventude no calendário oficial do município de Janaúba e foi aprovado em segundo turno com a inclusão da emenda 001 apresentada por esta comissão. Vem agora o projeto à Comissão de Legislação, Justiça e Redação, a fim de que, segundo a técnica legislativa, seja dada a matéria de forma adequada nos termos do artigo 192 do regime interno. Nesse passo, opinamos por se dar a proposição do seguinte redação final, que está de acordo com o aprovado, a fim de que, nessa forma, seja encaminhada ao chefe do Poder Executivo para a sanção. Sala de Comissão, 21 de março de 2022. José Tarcísio Mendes, presidente, relator. Derlan Miranda da Silva, dos Reis. Derlan Miranda dos Reis, membro. Wilson Carlos Lopes, suplente. Parecer final está em discussão. Parecer final em votação. Quem for favor, permaneça sentados. Contrários, se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da emenda do projeto de lei 028/2022. Emenda. Dispõe sobre a sua obrigatoriedade do teste da linguinha nos recém-nascidos do município de Janaúba. Projeto de lei está em votação em segundo turno. Quem for a favor, permaneça sentados. Contrários, se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da redação final do projeto de lei 028/2022, que deu forma ao projeto aprovado segundo a técnica legislativa. Comissão de Legislação, Justiça e Redação, parecer da redação final sobre o projeto de lei 028/2022. Comissão de Legislação, Justiça e Redação, de autoria do vereador Valdeir dos Santos Silva, o projeto de lei acima citado dispõe sobre a obrigatoriedade do teste da linguinha dos recém-nascidos do município de Janaúba e foi aprovado em segundo turno na forma apresentada. Vem agora o projeto da Comissão de Legislação, Justiça e Redação, a fim de que, segundo as técnicas legislativas, seja dada a matéria de forma adequada, nos termos do artigo 192 do regime interno. Nesse passo, opinamos-se por se dar a proposição do seguinte redação final, que está de acordo com o aprovado, a fim de que, nessa forma, seja encaminhado ao chefe do Poder Executivo para a sanção. Sala de comissão, 21 de março de 2022. José Tarcísio Mendes, presidente, relator. E Darlan Miranda dos Reis, membro. Wilson Carlos Lopes, suplente. Parecer final está em discussão.
Para esse final de votação, quem for a favor permaneça sentado, os contrários se levantem. Aprovado. Solicito ao seu secretário faça a leitura da emenda do projeto de lei 030/2022. Emenda. Institui o Dia Municipal de Homenagem às Vítimas de Covid-19. Projeto de lei está em votação, segundo turno. Quem for a favor, permaneça sentado, os contrários se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da redação final do projeto de lei 030/2022, que deu forma ao projeto aprovado segundo a técnica legislativa. Parecer da redação final sobre o projeto de lei 030/2022, Comissão de Legislação e Justiça e Redação, de autoria do vereador Bruno Henrique de Oliveira Mendes. O projeto de lei em Espigras institui o Dia Mundial de Homenagem às Vítimas do Covid-19 e foi aprovado em segundo turno, na forma apresentada. Vem agora o projeto da Comissão de Legislação e Justiça e Redação, a fim de que, segundo as técnicas legislativas, seja dada a matéria de forma adequada nos termos do artigo 192 do regime interno. Nesse passo, opinamos se importasse a proposição do seguinte, a redação final, que está de acordo com o aprovado, a fim de que, nesta forma, seja encaminhada ao chefe do Poder Executivo para a sanção. Sala de comissão, 21 de março. Tarcísio Mendes, presidente. Derlan Miranda, membro. Wílis Carlos, suplente. Parecer final está em discussão. Parecer final está em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Os contrários, se levantem. Aprovado. Presidente, a palavra. Um minuto, viu, colega? Rapidinho. Eu sei que o segundo turno não pode ter a fala, só que na semana passada foi questão de saúde, foi minha ausência. O projeto de lei 030, da minha autoria aí, fica Dia Municipal de Homenagem às Vítimas da Covid-19, dia 12 de março, foi a primeira morte do Covid. Para comemorar, o município pode fazer palestras, congressos. Celebrar. Isso. Apresentações, distribuição de panfletos. E o objetivo é prevenir as doenças que são transmissíveis e facilmente, promover debates, conscientização sobre a saúde pública e higiene pessoal, e principal, valorizar o profissional da saúde. Obrigado, presidente. Muito bem. Solicito ao seu secretário que faça a leitura do projeto de lei 032/2022. Emenda. Determinação da rua projetada em continuidade da Rua Boaventura Marques da Silva, no bairro Jacarezinho, de Rua Jacinto Pereira dos Santos. Projeto de lei está em votação, em segundo turno. Quem for a favor, permaneça sentado. Os contrários, se levantem. Aprovado. Solicito ao seu secretário que faça a leitura da redação final do projeto de lei 032/2022, que deu forma ao projeto aprovado segundo a técnica legislativa. Parecer da redação final sobre o projeto de lei número 032/2022, Comissão de Legislação, Justiça e Redação. De autoria do vereador Gerson do Espírito Santo de Souza, o projeto de lei da denominação a rua projetada em continuidade da Rua Boaventura Marques da Silva, no bairro Jacarezinho, de Rua Jacinto Pereira do Santo, foi aprovada em segundo turno, na forma apresentada. Vem agora o projeto de Comissão de Legislação e Justiça e Redação, a fim de que, segundo as técnicas legislativas, seja dada a matéria, a forma adequada nos termos do artigo 192 do regime interno. Nesse passo, opinamos por se dar a proposição do seguinte, a redação final, que está de acordo com o aprovado, a fim de que, desta forma, seja encaminhada ao chefe do Poder Executivo para a sanção. Sala de comissão, 21 de março de 2022, Tarcísio Mendes, José Tarcísio Mendes, presidente, relator, Derlan Miranda dos Reis, membro, Wílis Carlos Lopes, suplente. Parecer final está em discussão, parecer final em votação. Quem for a favor, permaneça sentado, os contrários se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura dos requerimentos. Câmara Municipal de Janaúba, Estado de Minas Gerais. Requerimento. Moção. Requerimento 058. Moção de aplauso número 058. Requeiro os senhores vereadores
que seja feito e consta-se em ata. Moção de aplauso ao deputado federal Leonardo Monteiro pelos relevantes serviços prestados à população de Janaúba. Aplausos que se justifica pelo excelente trabalho realizado pelo deputado federal Leonardo Monteiro, no qual tem desempenhado uma função com grandes apreços pela população janaúbense, através de emendas impositivas e recursos destinados à cidade. Solicito que seja dada ciências aos mesmos dessa moção. Janaúba 17/2022. Pessoalmente, Carmelina Romana da Silva Teixeira, vereadora. Requerimento número 059/2022. Requeiro ao senhor prefeito José Aparecido Mendes Santos que seja solicitado ao senhor Lucas Fernandes, gerente do setor de patrimônio, que seja feito emplacamento de identificação na Praça Dona Joana Rosa da Salles. A área fica-se apreendida entre as ruas Laurindo Francisco de Souza e Deusdeto Gonzaga e Rua 6, ambos os bairros de Saudades. Esse requerimento se veio se atender ao pedido dos moradores do bairro de Saudades e também dos familiares da senhora Joana Rosa Salles, que foi homenageada se de acordo com o projeto de lei 022/97 e de 22/8/1997 e lei número 1/139 de 9/9/97, que dá-se denominação à praça, na certeza de contar com o vosso a pronto atendimento, agradeço. Sala de sessões, 21/2022. Vereador, presidente Ramon Alessandro Araújo. Requerimento 060/2022, moção de aplauso. Requeiro aos senhores vereadores que seja-se feita e conste em ata-se a moção de aplauso ao capítulo 140, Ordem de Molê de Janaúba, pelos relevantes serviços prestados à sociedade na cidade de Janaúba. Aplauso que se justifica pelo engajamento em excelentes trabalhos trabalho de solidariedade realizado pelos jovens temoleses diante de muitas situações em que se fez necessário ao trabalho de intervenção social. Em 19 de janeiro de 2010, foi institucionada a Lei Federal 12.208, que institui-se no país Dia Nacional do Demoleiro, celebrando em 18 de março. Atualmente, o capítulo 140 de Janaúba está sob o comando do mestre conselheiro Felipe Menezes. Em 1991 foi instalado o capítulo de Janaúba e tem como se patrocinadoras em forma de rodízio as quatro lojas existentes na cidade: Deus, Paz e Liberdade, União, Vale do Grutuba, Fraternidade, Justiça e Templar do Norte. Este ano, a loja patrocinadora é da Fraternidade e Justiça, tem como presidente do Conselho Consultivo o maçom João Frederico de Menezes. A Ordem de Demoleiros é uma entidade formada por jovens de sexo masculino com idade entre 12 anos completo e 21 anos incompleto, tendo-se como objetivo contribuir para a formação de caráter dos jovens masculinos, sem preconceito, fomentando-se o conhecimento das ciências e das artes, dos bons costumes, preconizados pelas ordens de moleza internacional, cultando-se os 7 virtudes da coroa da juventude: amor, filial, reverência pelas coisas sagradas, cortesia, companheirismo, fidelidade, pureza e patriotismo.
A Ordem da Bolê possui assim, mais de 8 bilhões de membros em todo o mundo e mais de 200 mil no Brasil, distribuídos em mais de 800 capítulos. Em Janaúba, atualmente, são cerca de 30 jovens que fazem parte da Ordem. Solicito que seja dada ciência ao mesmo dessa moção. Janaúba, 21 de março de 2022, Ramon Alessandro Araújo, vereador. Adauri Soares Cordeiro, vereador. Requerimento 071-2022, ao excelentíssimo senhor Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba, o vereador que subscreve venha-se de forma regimental requerer-se seja encaminhado assim, ao ofício do doutor Alberto Campos Albuquerque, secretário municipal de saúde, solicitando que seja retomado assim, o pagamento dos incentivos aos profissionais da saúde que possuem assim, especialidade em saúde da família. Sala de sessão, 21 de março de 2022, Hugo Leonardo Cares, vereador. Requerimento 062-2022, ao excelentíssimo senhor Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal. O vereador que se subscreve se requer que, após a tramitação regimental, seja encaminhado seu ofício ao presidente do Conselho Municipal de Promoção Social, ao senhor Rodrigo de Freitas Castro, bem como a presidente do Conselho Municipal de Saúde, a senhora Edilene Aparecida Santos Chagas, solicitando-se seja informado a esta Casa de Legislação os seguintes dados. Designação dos dias úteis, designação de dias, horário, locais e definidos das reuniões dos referidos conselhos. Esse requerimento é baseado no cumprimento da Lei 8.142 do Controle Social do âmbito do Sistema Único de Saúde, SUS. Janaúba, 21 de março de 2022, Adalí Soares Cordeiro, presidente. Hugo Leonardo Dias Carlos, membro. Gesto do Espírito Santo de Souza, membro. Requerimento 063-2022, ao excelentíssimo senhor Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal. O vereador que se subscreve requer que, após a tramitação regimental, seja encaminhado ao ofício da ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica, representada pelo senhor André Pepito, diretor-geral do órgão, solicitando que seja viabilizado o cancelamento da cobrança de taxa de escassez hídrica da população, levando-se em consideração que já aconteceu a recomposição de água nas nossas barragens para sustentação das hidrelétricas. Mesmo após a temporada abundante da chuva, a taxa de distribuição instituída através do decreto 10.939 de 13 de janeiro de 2022, que regulamenta-se as medidas destinadas ao enfrentamento dos impostos financeiros ao setor elétrico decorrente da situação de escassez hídrica, permanece sendo-se cobrado o que possa, que pesa muito nos bolsos dos usuários do serviço. Janaúba, 21 de março de 2022, Adauri Soares Cordeiro, vereador. Requerimento 064-2022, ao excelentíssimo senhor Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. O vereador que se subscreve vende-se de forma regimental, requer que seja encaminhado ao ofício, sim, ao senhor Kaique Medeiros, coordenador da UGEM, Unidade de Gestão Energética Municipal, solicitando que seja realizada assim, manutenção na caixa de energia na Unidade Básica de Saúde da parteira Maria Neves. Na UBS, a caixa de energia está aberta com os fios de alta tensão expostos, o que põe-se a provocar acidentes e colocar em risco a vida das pessoas que se aproximarem. Sala de sessão, sala de sessões, 21 de março de 2022. Valdeir do Santos Silva, vereador. Requerimento 075-2022, ao excelentíssimo senhor Ramon Alessandro Araújo,
presidente da Câmara Municipal de Janaúba. O vereador que se subscreve vence a forma regimental com base ao artigo 5º, do parágrafo 5º do artigo 215 do regimento interno, resolução 016 de 1997, e suas alterações requer a Vossa Excelência que seja encaminhada a moção com o voto de aplauso com o prefeito municipal de Janaúba, o senhor José Aparecido Mendes Santos, pela instalação do bloco neurocirúrgico no hospital regional. A inauguração viabiliza-se o atendimento rápido para as vítimas de traumas cranianos, que poderão ser atendidos com mais celeridade, reduzindo-se os riscos e ampliando a possibilidade de êxito no salvamento das vítimas. Sala de sessões 21 de março de 2018. Almir Dias Santos, vereador. Requerimento 066-2022. Excelentíssimo senhor Ramon Alexandre Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. Solicitação. Quando a limpeza de terrenos particulares existentes em área localizada em torno da Escola Municipal Joaquim de Freitas Neto, na Avenida Brasil, 2257, Dente Grande, Proaz. O senhor presidente, referidas as reivindicações pertinentes, visto que a área apresenta mato muito alto, a população tende a jogar em tudo de lixo no local, proporcionando-se a criação de animais peçonhentos e rápidos. Na época de chuva, devido-se a entulhos acumulados nas latas, principalmente juntando água parada, favorece-se a proliferação dos mosquitos de transmissores da dengue. Os munícipes, preocupados-se com a segurança e com a saúde dos alunos e demais moradores, procuraram-se com essa vereadora, solicitando-se providência junto ao Poder Executivo, questionando quanto à possibilidade da Prefeitura, através do setor competente, executar a limpeza do local, efetuando-se a cobrança dos serviços do proprietário. Requeiro, a mesa na forma regimental, após ouvir-se o plenário, oficiar-se ao senhor prefeito municipal, solicitando-lhe providências juntos ao setor, em torno da escola, do setor competente, no sentido de providenciar limpeza e manutenção na área localizada em torno da Escola Municipal Joaquim de Freitas Neto, Avenida Brasil, 2257, Dente Grande, Proaz. Sala de sessões de Comissão Municipal de Janaúba. Sala da Câmara Municipal de Janaúba, 21 de março de 2022, Islane Pedro, vereadora. Requerimento 067-2022, ao serviço do senhor Ramon Alexandre Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. Solicitação. A vereadora Cislane Pedro solicita patrulhamento e castreamento com urgência na rua Zim Batista, esquina com a rua Felicidade Antunes, localizada no bairro Jardim Imperial, no qual existe uma cratera enorme nesse local, trazendo riscos aos moradores e demais transitantes. Senhor presidente Ramon Alexandre, a vereadora Islane Pedro, se conforme preconiza o regimento interno desse poder, encaminha esse pedido de providência, solicitando-se o protolamento e o castreamento com urgência na rua Zim Batista, esquina com a rua Felicidade Antunes, localizada no bairro Jardim Imperial, no qual existe uma cratera enorme neste local, trazendo risco aos moradores e demais transtornos. Este pedido de providência visa atender esses moradores em especial. A senhora Maria Helena da Silva Santos faz-se necessário urgente para atolar-se e cascalhar o local acima citado. Haja vista que as condições estão assim, precárias, simplesmente intransitáveis, com muito barro em dias de chuva e buracos em dias secos. Não adianta só patrolar e não cascalhar, ressalta-se a moradora.
Portanto, é preciso notificar a secretaria competente para que faça assim um serviço bem feito e dá a devida manutenção no local. Moradores estão indignados com o descaso. Limitado ao exposto, confisco a atenção da Vossa Excelência. Nesse termo, se pediu o deferimento. Sala de sessão da Câmara Municipal de Janaúba, 21 de março de 2022. Islando Pedro, vereadora. Requerimento 078-2022, ao excelentíssimo senhor Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. A vereadora que se subscreve, veio se a forma regimental solicitar que, após a invitação, se encaminhasse o ofício ao senhor prefeito José Aparecido Mendes Santos, para que viabilize a pavimentação asfalto e o calçamento na rua Eulina Felicissimina Almeida, bairro Cerâmica, no município de Janaúba, Minas. Apresentando-se esse requerimento por visualizar a necessidade da pavimentação na rua supracitada, que se repleitando pelos moradores das imediações, uma vez que a transfegabilidade na rua encontra-se difícil devido-se à grande quantidade de esgoto e buracos em que nela se encontra. Aguardando a resposta a este ofício em tempo rápido. Sala de sessões, 18 de março de 2022. Carmelina Romana da Silva Teixeira, vereadora. Requerimento 069-2022, ao excelentíssimo senhor Ramon Alexandre Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. A vereadora que se subscreve, venha-se a forma regimental, solicitar-se que após a tramitação, seja-se encaminhado o ofício ao senhor prefeito José Aparecido Mendes Santos para se viabilizar a pavimentação asfáltica ou calçamento na rua Curvelo, a partir do número 320, Barra Cerâmica, no município de Janaúba, Minas Gerais. Apresento esse requerimento por visualizar a necessidade da pavimentação na rua supracitada, que, implicando pelos moradores das imediações, uma vez que transfegabilidade na rua que se encontra difícil, e devido-se à grande quantidade de buracos. Aguardando a resposta a este ofício em tempo rápido. Sala de sessão, 18 de março de 2022. Carmelina Romana da Silva, vereadora. Requerimento 070-2022, ao seletivo senhor Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. O vereador que se subscreve, vence de forma regimental, requer que seja encaminhado ao ofício ao prefeito de Janaúba, o senhor José Aparecido Mendes, bem como ao secretário municipal de saúde, doutor Elvésio Campos de Albuquerque, solicitamos que seja providenciada passagem de carro fumê nas diversas regiões do município de Janaúba, principalmente nos bairros em que se quer haver mais foco de doença como dengue e chikungunya. Sala de sessões, 21 de fevereiro de 2022, João Pereira da Silva, vereador. Requerimento está em votação, sem discussão. Quem for a favor, permaneça sentado. Os contrários, se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das indicações de necessidade. Indicação de necessidade 076-2022. Senhores vereadores, o vereador que se subscreve vem, depois de ouvir-se o plenário na forma regimental, sugerir ao senhor prefeito de Janaúba, José Aparecido Mendes Santos, junto com a Secretaria de Serviço Urbano, que seja se feita essa melhoria tampando o buraco que se mais for necessário na rua Padre Piedade da Vila Isaías Pereira. A solicitação proposta veio ser assistido se atender se diversas indicações da população que mora e transita na citada rua. Na certeza de contar com o vosso pronto atendimento, agradeço. Sala de sessão, 21 de março de 2022, Ramon Alessandro
Ramon Alexandre Araújo, vereador. Indicação de necessidade 077/2022, ao seletivo senhor Ramon Alexandre Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. O vereador que se subscreve vem, depois de ouvir o senhor plenário, na forma regimental, sugere ao senhor prefeito de Janaúba, o senhor José Aparecido Mendes Santos, realização de manutenção dos aparelhos das academias de saúde ao ar livre nas praças do município de Janaúba, principalmente a localizada na comunidade de Barroquinha. Realização de limpeza na Avenida Júlia Gomes de Freitas, localizada no bairro Barbosa. Sala das sessões, 21 de março de 2021, Hugo Leonardo Dias Carlos, vereador. Indicação de necessidade 078/2022, ao seletivo senhor Ramon Alexandre Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. O vereador que se subscreve vem, depois de ouvir o seu plenário, na forma regimental, sugere-se ao senhor prefeito de Janaúba, o senhor José Aparecido Mendes, realização de patrulhamento na rua José Macedo Neto, localizada no bairro Santo Antônio, sala de sessões 2021, de março de 2021. Valdeir dos Santos Silva, vereador. Indicação de necessidade 079/2022, ao seletivo senhor Ramon Alexandre Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. O vereador que se subscreve vem de forma instrumental, requer a Vossa Excelência que seja encaminhado ofício ao senhor José Aparecido Mendes, prefeito de Janaúba, solicitando que seja realizada poda das árvores da Praça do Distrito de Quemquém, que realização de patrulhamento e cascalhamento de toda a extensão das ruas do Distrito de Quemquém, que não são pavimentadas. Sala de sessões 21 de março de 2022, Almir Dias Santos, vereador. Indicação de necessidade 080/2022, ao seletivo senhor Ramon Alexandre Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. Senhor presidente, indica ao senhor prefeito municipal, na forma regimental, destinar-se ao setor competente a que proceda-se à manutenção e troca das lâmpadas dos postos de iluminação pública localizados no Beco 3 do bairro Rio Novo. Justificativo. Esta vereadora foi procurada por moradores do bairro Rio Novo, do Beco 3, para que intermediasse junto ao seu setor competente da prefeitura a manutenção e a troca de lâmpadas dos postos de iluminação pública do beco supracitado. O pedido é pertinente, visto-se que a falta de iluminação está colocando-se em risco a segurança dos moradores, dificultando a visibilidade da situação de ocorrência de roubo e furto, entre outros. Para minimizar o sentimento de insegurança, é necessário que faça-se o competente setor da prefeitura realize-se a troca urgente das lâmpadas queimadas dos postos de iluminação pública localizados no Beco 3, no bairro Rio Novo. Diante das informações, o pedido dos municípios é que solicito que, de imediato, o Poder Executivo Municipal tome-se a providência necessária para que esta indicação seja atendida. Requer a mesa na forma regimental, após ouvir o senhor plenário, oficiar ao senhor prefeito municipal, solicitando-lhe a providência junto ao setor competente no sentido de proceder à manutenção de troca de lâmpadas dos postos e de iluminação pública localizada no Beco 3 do bairro Rio Novo. Diante do exposto, solicito-se com urgência a realização do serviço solicitado. Sala de sessões da Câmara Municipal de Janaúba, 21 de março de 2022. Islândia Pedro, vereadora. Indicação de necessidade 081/2022. Senhor Ramon Alexandre Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba, o vereador que está se inscrito, requer que, após a tramitação regimental, seja encaminhada ao senhor prefeito municipal, José Aparecido Mendes, seguinte indicação de necessidade para junto o secretário de obra e serviço público, seja tomada a seguinte decisão. Indica
município indica a premente necessidade de realizar calçamento e pavimentação com bloquete na rua Ana Ribeiro, Viana, bairro Vereda. A solicitação proposta veio sem o sentido de atender as diversas reivindicações da população. É uma rua de aproximadamente 190 metros, a rua mais antiga do bairro. Sendo assim, solicitamos do senhor prefeito a providência que, as providências que se fizerem necessárias para que possamos atender anseios das reivindicações da nossa população. Requer da ciência do senhor Laudeir Barbosa dos Santos, no endereço acima citado, número 40, Janaúba, 21 de março de 2022, atenciosamente, Luiz Carlos Lopes, vereador. Indicação de necessidade, 083, ao senhor Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaúba. O vereador que se subscreve vem requer que, após a tramitação regimental, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal, José Aparecido Mendes, seguinte indicação de necessidade. Patrulhamento da estrada da comunidade Pau do Cedro, entre a estrada do Jataí e a fazenda do senhor Álvaro Miguel. A presente indicação faz necessária, tendo-se à vista várias reclamações que vêm recebendo-se aos moradores, condutores e veículos que precisa da estrada para trafegar. Pois, a mesma está intransitável. A viabilização deste patrulhamento é de uma importância, pois está ficando-se cada vez mais trazendo muitas dificuldades para os motoristas. Por isso, solicito que façam as devidas manutenções com o intuito de diminuir os transtornos aos nossos municípios, na certeza de contar com o apoio dos nossos novos pais na aprovação dos presentes proposições deste. Desde já agradeço. Márcio Borges Ferreira, Roma, vereador. Votação sem discussão. Quem for a favor, permaneça sentado. Se contrário, se levantem. Aprovado. Solicito ao seu secretário que faça a leitura das moções. Moção número 030, 2021. Veto pesado. Ao sentido do Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaú, os vereadores subsessinados, velho, após ouvir o plenário da forma regimental, é aquele que nesse constituição a sua função, com voto de apesar pelo falecimento da senhora Etelvina dos Santos Clementina, que foi uma grande serva da igreja, cuidou durante muitos anos do padre José Antônio, auxiliando-se em seus trabalhos eclesiásticos. Ela faleceu dia 8 de março de 2022 e partiu deixando centenas de saudades aos seus familiares e amigos. Requer que seja citada a ciência de a família lutada, esteja na rua Oswaldo Aranha, 70, Padre Eustáquio. Sala de sessões, 21 de março de 2022. Luiz Carlos Lopes, vereador. Carmelina Romana da Silva Teixeira, vereador. Moção, número 031 de 2021. Voto de pesar ao senhor Ramon Alessandro Araújo, presidente da Câmara Municipal de Janaú. O vereador subsinado se vê se após ouvir esse erro plenário na forma regimental, requer que consiste em ato a moção com voto de pesar pelo falecimento da senhora Flávia Neves Souza e Lima, que partiu deixando-se eterna saudade de seus familiares e amigos. Requer que seja dada a ciência familiar ilustrada, residente da rua Engenheiro João Pimenta, 2255, apartamento 201, bairro Santa Maria, no bairro Santa Maria, 739, Montes Claros. Sala de sessões, sessão 21 de março de 2022. Adauri Soares Cordeiro, vereador. Câmara Municipal de Janaúba, gabinete do vereador Ramon Alessandro, moção 032-2022, requer que aos senhores vereadores que seja feita e consenhada a moção de pesar pela perda
da senhora Maria Batista de Oliveira Pinto, que partiu deixando-se as eternas saudades de seus familiares e amigos. Solicito-se que seja citada a ciência da família dessa moção. Janaúba, 21 de março de 2022, atenciosamente, Ramon Alessandro Araújo, vereador presidente. As moções estão em votação sem discussão. Quem for a favor, permaneça sentado. Os contrários, se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça chamada dos vereadores. Ramon Alexandre Araújo. Presente. Caterina Romana da Silva Teixeira. Presente. Almir Dias Santos. Gesto do Espírito Santo Souza. Presente. Adaú Soares Cordeiro. Bruno Henrique de Oliveira Mendes. Presente. Derlan Miranda dos Reis. Elismácio Rocha Ferreira. Presente. Hugo Leonardo da Silva do Carlos. Presente. Da Silva Pedro. Presente. João Pereira da Silva. José Tarcísio Mendes. Presente. Leobino Antunes de Bem. Valdeir Santos. Presente. Valdeir Santos da Silva. Presente. Willis Carlos Lopes. Presente. Nada mais a ver nesse tratado, por encerrada a reunião, conforme determina o regimento interno dessa casa, convoco os vereadores e vereadoras para a ordinária deliberativa do dia 28 de março de 2022, próxima segunda-feira, às 18 horas, com a hora do dia que será anunciada posteriormente. Tenham todos uma excelente noite. Muito obrigado.